Boa noite, angolanos de Cabinda Cunen. Meu nome é Geraldo Dalla, mentor e coordenador da Conferência Nacional Pensar Angola. Com a jornalista Upale Mónica, construímos essa plataforma onde angolanos de diferentes estados sociais têm a capacidade de emprestar a sua visão em relação aos principais desafios porque todos nós estamos acometidos. Hoje, num formato completamente diferente, a par dos Jovens em Destaque, trouxemos para domínio público a primeira edição do programa Voz da Experiência, um espaço que deriva da nossa missão e compromisso com a busca constante por soluções diante dos vários desafios que o país atravessa. Este programa reúne pessoas que no passado fizeram diferença em diversos campos, tornando-se verdadeiras bibliotecas vivas, capazes de serem consultadas, se não levadas ao esquecimento. Agora, convido-vos a todos a partilhar com um maior número de pessoas para que mais angolanos possam manter contacto com o conteúdo que vai sair deste conteúdo que se espera rico do ponto de vista de experiências partilhadas e conhecimento. Nesta primeira edição, o desporto nacional assume o palco e, de modo particular, vamos dar ênfase ao nosso futebol. Vamos realizar análises, vamos apresentar diferentes visões e discutir perspectivas futuras. Na verdade, perspectivas remetem-nos ao futuro. Eu passo por apresentar uma pequena biografia daqueles que são as minhas ilustres figuras convidadas para a primeira edição da Voz da Experiência, o poder da experiência. E para a estreia, como disse, são nossos convidados de honra, os renomeados professores Romeu Filemon e o professor Carlos Queiroz, que estão aqui conosco a fim de emprestar a sua visão desde os tempos idos e até o momento atual. Ambos desempenharam papéis fundamentais na base, isso é, no processo de massificação, no sentido de promover a modalidade das multidões, como temos estado a tratar. E por isso, contamos com a valiosa audiência dos angolanos de Cabinda Cunene para que possamos tornar isso possível. Romeu Catato Filemon, mais conhecido por Romeu Filemon, nasceu em Benguela, 19 de julho de 1965, é um treinador de futebol angolano. Sem ter jogado futebol profissionalmente, iniciou sua carreira em 2004, comandando o desportivo da Sonangol, hoje atleta do Namib. Passou ainda por Benfica do Lubango, Académica do Soio, Santos de Angola, Santos Futebol Clube, 1º de agosto, Benfica de Luanda, Cabo Corpo Clube e clube da cidade natal. Em 2008 e 2019, Romeu Filemon chegou a treinar a seleção de sub-20. Ele ainda teve passagem pelo time principal dos Palancas Negra como professor ou treinador interino em duas oportunidades. Isso é, em 2012, substituindo o Lito Vidigal, e em 2014 e 2015 sucedeu o Uruguai Gustavo Ferrin, perdendo o emprego em decorrência da ausência injustificada. Vamos falar sobre isso, professor, mais lá para frente. O que de facto terá acontecido? Mas o professor vai responder lá essa questão mais lá para frente. A outra figura do desporto nacional que está conosco é de uma trajetória desportiva brutal, como tinham dito, considerado um mestre do futebol angolano. Falo-vos da antiga estrela do futebol nacional, Carlos de Sousa Queiroz, mais conhecido por Manqueiras. E que está desde 31 de março a somar 75 anos de idade. É uma lenda viva. Depois de ter feito a carreira na alta competição, dedica-se agora a ensinar o ABC aos escalões de formação das escolas do Petro de Luanda. Na sua trajetória, destaca-se passagem pelo Petro de Luanda entre 1960 a 1974 e foi uma vez campeão distrital em 1966. É contemporâneo de Augusto Corneiro Henrique Capinça, não é, professor? Carlos Romão, Nicola Bernardini, Chalé Santana, Pelinganga, Ramalhoso, Lourenço Bento, Prado, Eduardo João, o professor vai chorar hoje. Como treinador, foi duas vezes campeão nacional pelo Petro de Luanda
é dono de uma habilidade de fazer inveja a qualquer jogador da atualidade. Manqueiras trata a bola por tu e como ela faz grandes acrobacias, inclusive o famoso Pai Nosso, não é, professor? Que consiste em fazer o sinal da cruz com a bola nos pés. A carreira do professor Carlos Queiroz como futebolista teve início na pequena vila da Quibala, aqui no Kwanza Sul. No futebol escolar, aos seus 3 anos de idade, com colegas de carteira como Valerinho, Joaquim Carvalho e Reinaldo Miranda, natural da Quibala, província do Kwanza Sul, Carlos de Sousa Queiroz nasceu a 31 de março de 1946, como já fiz menção. Professor, só para lhe dar boa-vinda, também sou de março. Mês das mulheres. É, sim, mês das mulheres e mês dos homens poderosos. Mês das mulheres. Sejam mais uma vez muito bem-vindos e vamos fazer uma radiografia ao estado atual do nosso futebol. Passo a palavra a cada um de vocês antes de irmos para as questões que se seguem, mas antes eu gostava de poder verificar se tinha passado alguma informação na vossa biografia, está certinha ou alguns lapsos de pesquisa? Eu ganhei 3 títulos, ganhei 3 girabolas. Muito bem. Ganhei o de 86, 89 e 90. O de 86 era uma dupla, era eu e o Carlos Silva, falecido já. Fomos com o nome de dupla, não tinha treinador principal, éramos os dois. Então, é só essa correção. Eu ganhei 3 títulos, 3 girabolas. Uau. Nunca consegui ganhar uma taça de Angola, mas foi por opção. Era por opção. No meio da semana tinha jogos, tinha jogadores pendurados, optei deixar ficar de fora para poder ganhar de mim. Exato. E foi assim que a gente conseguiu fazer a carreira brilhante. Começamos. Isso como futebolista, mas já vamos para aí enquanto professor. Como treinador. Como treinador. Ah, 3 girabolas. 3 girabolas. Como treinador. Como treinador. Exatamente. Professor Filemão, algum dado tinha escapado na sua mini bio ou está tudo certo? Não, olha, para salvar, eu também. Faltou um clube. Certo. Que eu treinei, né? Que é o. Está vasta a lista o de. O Recreativo do Libolo. Ah, ok. Não mencionou. Okay. Bem. E também, pronto, não ganhei nenhum campeonato, mas venci a Taça de Angola em 2004, numa final na Cidadela contra o 1º de Agosto. Certo. Muito bem, muito bem. Apenas isso. Professores, eu, em meu nome e em nome da Conferência Nacional Pensar Angola, que é a plataforma que suporta a Voz da Experiência, que é o programa que vos está a homenagear, nós convidávamos exatamente para vos prestar uma homenagem viva, enquanto estão em vida, por tudo quanto fizeram para o futebol nacional e para o nosso país. Muito fizeram, deram-nos muitas alegrias e era justo ir resgatar um pouquinho a história que muita alegria, muita felicidade deu a todos os angolanos de Cabinda Cunene. Então, em meu nome e em nome da equipe que me acompanha e da minha coordenadora, o Paulo Mónica, que faz a direção técnica do programa, o nosso muito obrigado por terem aceito fazerem parte deste projeto, que é o Voz da Experiência. Reconhecemos em vós capacidade moral para falar do futebol na primeira pessoa, a fim de encontrarmos soluções possíveis para o estado em que nos encontramos hoje. Então, em meu nome e em nome da organização, da Conferência Nacional Pensar Angola, muitíssimo obrigado por terem aceito esse desafio, de falar na primeira pessoa, a vossa visão de como é que nós podemos fazer, que exercício é que precisamos fazer, como é que temos de nos comprometer no sentido de devolvermos glória a esse país com o futebol que por muito tempo foi considerado, continua a ser a modalidade de rei do nosso país. Vamos para aquilo que nos traz cá, tentamos já fazer assim uma entrar já para aquilo que é a razão de estarem cá. Como é que vocês avaliam o atual estado do futebol angolano em termos de desenvolvimento, sendo que tem histórico como treinador, o professor como desportista? Como é que olham o futebol nacional do ponto de vista de desenvolvimento, do ponto de vista de infraestrutura, de lá para cá? Começo por mais velho. Professor. Olha, eu acho que nós estagnamos. Estagnamos. Eu acho que estagnamos. O nosso problema, eu acho que não sei se é do angolano, é a conservação. Conservar aquilo que a gente tem. E nós não conseguimos, ou não sabemos, conservar as infraestruturas que encontramos ou que nos deixaram. Nós, pelo contrário, nós
nós destruímos. Só para ter uma ideia, em termos de infraestruturas, eu falo de futebol, porque é a coisa que eu sei falar, graças a Deus, é a minha vida. Estou há 60 anos no futebol. Opa! Então, eu estou a par. De quase tenho tudo. Conhecimento. Estou à altura de responder e até de fazer às vezes perguntas sobre futebol. Mas, só para dar assim uma ideia. Nós, antes do 25 de Abril, 25 de Abril. Ou um pouco mais de 25 de Abril. Nós em cada bairro tínhamos 2, 3 campos. Em cada bairro, em cada município. Até mesmo naquela área da Baixa da Mutamba, nós tínhamos o campo da Casa dos Rapazes. Depois, mais à frente, nós tínhamos a Praia do Bispo, tínhamos 2 campos na Praia do Bispo. Certo, nós tínhamos um campo na Ilha. Nós tínhamos 3 campos na Samba. Nós tínhamos 2 campos na Corimba, nós tínhamos 2 campos no Prenda, nós tínhamos 3 campos no Bairro Popular, nós tínhamos 2 campos no Cazenga, nós tínhamos 1, 2 campos no Hoje Ainda. Então, isso tudo desapareceu. Isso tudo desapareceu. A cidade foi... A urbe foi se desenvolvendo e essas infraestruturas foram desaparecendo. O êxodo rural contribuiu para o desaparecimento dos também, campos? Também, também. Porque, por causa das habitações. Fala em 25 de Abril. Para quem nos acompanha, que não sabe do ponto de vista histórico o que essa data representa, quero dar aí ênfase, antes de entrarmos para aquilo que é a razão de estarmos aqui, do ponto de vista histórico, o que é que o 25 de Abril representou? Olha, que marco ficou registado? É assim, os nossos combatentes, nossos revolucionários. Estamos aqui para educar e formar também os angolanos. Os nossos nacionalistas. Então, detalhes são muito importantes. Os nossos nacionalistas. Eles fizeram uma guerra anticolonial. Exato. E essa guerra começou em 58, 59, 60. E isso obrigou o colonizador, o exército, o governo fascista colonial. Certo. A investir. Mandando, porque eles não aceitaram o diálogo, porque antes da guerra tentou-se um diálogo assim, pacífico. Pacífico para negociar a independência. E eles não aceitaram, eles acharam isso impossível. Absurdo. Deixar Angola, Moçambique assim, dar assim, nossa província ultramarina, dar assim de bandeja. Não, eles não aceitaram. Então foi preciso, como se diz, foi preciso pegar armas e lutar. Então, isso obrigou o descontentamento em toda a língua portuguesa. Que futebol tínhamos nessa época, professor? Nós tínhamos grandes equipas aqui. Propriamente a citar. Tivemos um Asa, tivemos um Sporting, tivemos um Parrovia. O Girabola já era Girabola? Qual? Futebol Clube do Moxico. Nós tivemos grandes equipas. Tivemos o Recreativo do Ijo, o Sporting do Nagás. Portugal. Sou do Negais, Portugal agora. De Benguela. Portugal de Benguela, né? Olha, Benguela, que é o atual Nacional de Benguela. Benguela era o primeiro. Benguela teve o Nacional. Benguela. Teve o Sporting de Benguela. Ah, com quem está o meu Negais já teve um clube. Sim, o Negais. Aqueles grandes jogadores que vinham de Portugal, certo. Militares, como Carlos Duarte e muitos outros. Muitos iam para o Ijo jogar. Uma seleção do Ijo, uma seleção do Luanda, uma seleção de Benguela, uma seleção do Moxico, só tinha fera, só tinha craque. Não brinca, era verdade. Entanto, nós éramos os... As pessoas perguntam, Queiroz, porquê é que nós éramos o celeiro do futebol português? Ah. Futebol português, o Benfica não aceitava estrangeiros. O Benfica tinha as províncias, Angola e Moçambique. Angola, Moçambique, Guiné. Nós éramos os exportadores de jogadores de qualidade. E porquê que agora que nós não temos? Então eu fui buscar, vou-te mostrar. Olha, as nossas infraestruturas onde nós desenvolvíamos desapareceu. Recursos humanos, técnicos, formação técnica, não se fez. Mas técnicos capacitados, técnicos com competência, desapareceram mais.
que o professor é professor, trouxe a sua prancha. Não. Está bem, isso, isso tudo, essa pauta toda, isso contribuiu... Negativamente para o progresso da modalidade. Né? E depois é outra coisa, é o problema logístico, o problema da alimentação. Okay. A nossa criança não alimenta-se mal. Custa dizer isso, há pessoas que não gostam de ouvir isso. Nós temos fome, é uma realidade. A fome é uma realidade. Então a gente vê miúdos com 12, 13, 14 anos, raquíticos, mas já com 15, 16, 17 anos. O que é que eles fazem? Eles são pequeninos, para poder jogar. Está a ver? Eles diminuem a idade. Eles cortam a idade. Então, olha, vou dar um exemplo. Eu trabalhei 4 meses no Paz Pro. Tinha uma escola de jogadores. Tinha um garoto, ele devia ter aí ele tinha 15 anos. Mas estava como se tivesse 9 ou 10. Mas um talento extraordinário. Mas tinha a idade já avançada. Ele estava raquítico, ele não comia. Ele só jantava. Ele saía de manhã, não matabixava. Está a ver? Ia para a escola. Quando viesse da escola, ia logo treinar. Treinar, a gente às vezes dava um pão, às vezes dávamos um pão, dávamos um sumo. À noite, quando chegasse a casa, ele não encontrava comida, à espera que a mãe chegasse do mercado, que a mãe foi vender. Está a ver? A criança não... As nossas crianças... Definha. Hã? Acaba definhando. Então, o nosso problema é... A nossa parte, o nosso biotipo físico, quer dizer, abalado por causa da má alimentação. E isso prejudica no desenvolvimento. Aí um professor de educação física, ele vai aprofundar mais. E ele sabe o que é necessário para um atleta desenvolver. Professor, com essa realidade que acaba de narrar, em uma só palavra, como é que avalia o estado do futebol angolano hoje? Olha, e que futuro teremos, né, com essa situação? Olha, o nosso futebol não está bom. O nosso futebol não está bem. Digo, não está bem. O nosso futebol está mal. Primeiro, começa já na organização. Certo. Nós temos que nos organizar. Bom, não se pode. Não se pode. Tudo tem que ser programado. Tudo tem que ser planificado. Tudo tem um orçamento. Como é que tu vais para uma competição internacional e dizes que tu não tens meios para desenvolver? Tu não tens meios de transporte? Tu não tens meios? Nada assegurado. É tudo empírico, tudo no momento. Isso é uma das causas do nosso futebol. Okay. Depois, é o que eu digo. Nós temos que meter as pessoas certas nos lugares certos. Angola, nós os angolanos ainda não conseguimos... É o meu ponto de vista. Nós, os angolanos, ainda não conseguimos pôr as pessoas certas no lugar certo. Ainda não conseguimos. Ainda estamos a tatear, está bem? Não conseguimos. Quando um dia a gente conseguir pôr as pessoas certas no lugar certo, aí você vai ver o pulo que o doce do esporte vai dar. Muito bem. Professor Filomão, passo para si. Que avaliação faz do estado atual do futebol angolano em termos de desenvolvimento de talentos e de infraestruturas? O que é que lhe se oferece dizer? Olha, antes de começar a desenvolver as narrativas, dizer que o nosso muito obrigado por vocês convidarem-nos aqui nesta plataforma e fundamentalmente por estar aqui numa figura que eu admiro muito, que foi um dos meus mentores. Acho que trabalhamos juntos quase 6 anos. 2 anos e meio? Não, primeiro 3 anos e tal, sim, na Académica do Lubito. Eu digo quase 6 anos. Dois anos e tal. Quase 6 anos. No Benfica do Lubango. Benfica do Lubango. E sempre nos demos bem. É um senhor com uma qualidade fora de série. Infelizmente, não é reconhecido por tudo que aquilo fez no nosso futebol. Mas nós, como mais novos, temos que reconhecer todo o mérito conquistado pelo professor Carlos Queiroz. Não cortando o Romeu. Na vontade. O futebol está aqui. A ciência está aqui. Nós fomos buscar a ciência para o futebol. Eu fui buscar a minha experiência, a minha técnica, a minha tática. Fui buscar uma pessoa científica que trouxe a ciência. Para agregar valor. Para valorizar. O futebol hoje precisa dessa gente. Hoje. Tudo é feito com método. Tudo é feito com organização. Hoje já nada é empírico. Essa coisa de
uma bola para 10 jogadores, uma bola para 20. Isso já não existe. E quando tens 10 camisolas, 10 calções, tu já queres ir para o gira-bola. Isso também já acabou. Tu tens que ter uma base. E a base é a formação. Começa na pesquisa da rua, vai para as escolas, da escola vai para os clubes, os clubes, academia, seleção, e seleção, alta competição. É a pirâmide. Está a ver? Nós, se não começarmos pela base, nós vamos estar toda hora com essas reuniões, com essas plataformas, com essas discussões, e está a ver? E na altura, professor, era mesmo na senda da busca por talentos. No vosso tempo, como é que era feita? Haviam olheiros nacionais para a descoberta de talentos? E qual era o critério para os selecionar? Eu coordenei as escolas do Petro quase 20 anos, ou mais. Depois fui para os sénios, né? Mas eu quase 20, 25 anos, fui coordenador, treinador de futebol jovem. E eu tinha dois, como é que se diz? Olheiros, que não se enganavam. Uma vez o Mabululu apareceu lá no Petro. Ouvi falar no Mabululu. Sim, professor, sou do Petro. Na mão do miúdo, disse, Manqueira. Sim. Vê só esse miúdo, ele já é mais velho, ele já está com 17 anos. Está com 18 anos, é júnior. Ele só quer jogar no bairro. Vou ainda ver aqui no futebol federado, certo, ver se ele se adapta. Ele está bem. Usamos a jogar a ponta de lança. Olha, não fez 20 minutos, marcou 3 golos. Com pé esquerdo e com pé direito. Está aí uma Mabululu, está jogando nas Arábias. A gente vê... Olho clínico. Professor, devolvendo a palavra para si. Poxa. Que avaliação fazia? Falávamos da avaliação em termos de desenvolvimento de talentos e de infraestrutura. Que avaliação faz do estado atual do futebol angolano? Bem, para nós sabermos, o verdadeiro estado do futebol angolano, nós temos que conhecer a nossa história. E eu, pessoalmente, subdividi a história do nosso futebol em 4 partes. Que, primeiro, foi até 1975, não é? Do período colonial até a nossa independência. A seguir, foi da nossa independência até os anos 90. Terceiro, dos anos 90 até o ano 2006. Quando a nossa participação no Mundial. Certo. E, por último, a quarta parte é pós-Mundial até o momento. Okay. E se nós formos a ver, cada uma dessas etapas teve um nível de desenvolvimento. Nós atingimos o apogeu, não é, do nosso futebol, foi com a participação de Angola no Mundial, na qual se destacaram duas pessoas, que foi o professor Oliveira Gonçalves, e o falecido Mabide Almeida, que eram praticamente os homens que levaram a seleção para o Mundial. Sem descurar, e como é evidente, a grande qualidade de jogadores que nós tivemos. Aquá, Figueiredo, tivemos João qualidade. Ricardo, é Cali, Jamba, Flávio, como é chama o lateral esquerdo? Gilberto. O Gilberto, o lateral esquerdo, o Yamba Acha, tantos outros. Havia muita qualidade. Portanto, mas isso, infelizmente, foi um castelo de areia. Após isso, o nosso futebol começou a declinar. Ainda tivemos aí um período de bônus até os anos 2012, 2013. E depois disso, é o que nós vemos. O que terá acontecido, professor, para esse declínio? Não, sabe que... Incentivos. Praticamente. Incentivo. Agora fala incentivo para o Sr. Queiroz. O que é que dizem? Salário. O Sr. Carlos Queiroz falou, né? Certo. Falou que é, se destaca. Nós já não temos campos, não temos infraestruturas. E no contexto atual, nós precisamos não só de infraestruturas, mas precisamos de qualidade, de recursos humanos, de recursos financeiros, que nós praticamente não temos, perdemos. E como agravante, hoje. O fenómeno do futebol mundial é ter escolas e academias. E nos bairros nós não temos isso. Não há mobilidade para que os jovens possam deslocar. Por exemplo, um jovem que vive no Cacoaco, ir até o Catetão. Um jovem que vive, Em Viana. Em Viana. Ir até
daqui às escolas do 1º de agosto, fica difícil esta mobilidade. É quando nós devíamos ter núcleos, né? Porque eu acho que os talentos não desapareceram, existem nos bairros, existem. É preciso montar núcleos, é preciso captar esses talentos para metê-los nas academias. Não digo só Luanda, mas por toda Angola. E, portanto, hoje o contexto do futebol é completamente diferente. Se nós não acompanharmos a dinâmica e o desenvolvimento do futebol a nível mundial, Angola vai afundar cada vez mais. Pronto, é natural que nós não temos as condições que os outros têm, mas devemos imitar as coisas boas. E é coisa que nós não estamos a fazer. Portanto, neste momento, que eu saiba, está-se a formar muitos técnicos de futebol, não é? Por intermédio da Direção Técnica Nacional, em conjunto com a TEFA, que é a Associação dos Treinadores, a CAF e a FAF. Mas isso não é suficiente. É preciso nós aprofundarmos muito mais no que concerne ao desenvolvimento do futebol. Porque, repito, qualidade nós temos, talento nós temos. É preciso ir à procura desses talentos e é preciso capacitá-los no sentido deles poderem desenvolver e termos uma qualidade melhor do nosso futebol. É óbvio que os clubes também têm a sua quota parte. Os clubes, é necessário dotar os clubes de verdadeiros gestores, coisa que nós não temos. Nós temos pessoas que são empurradas para gerir o futebol. E isso é uma das consequências. Por conveniência ou por competência, professor? Não, acho que é por conveniência. Ou por oportunismo. Okay. Ou por oportunismo. Como é que vocês, que desafios é que conseguem enumerar em que nós estamos a cometer do ponto de vista do futebol angolano? Desafios assim mesmo, visíveis a olho nu. Quais são os principais desafios? O professor Cardoso fazia a missão dos petizes não terem o que comer, independentemente do talento, abranda o crescimento dele enquanto jogador. Ou falava, por exemplo, também do ponto de vista da ausência de infraestruturas, campos. Quais são os outros desafios que constituem verdadeiramente entraves para o progresso da modalidade no país? E a razão de nós estarmos aqui, estamos aí preocupados, queremos resgatar aquela glória de 2006, 2010 e outras conquistas que nós tivemos. Bem, ao enumerar nos dedos, quais são os principais desafios que constituem entrave hoje para o progresso da modalidade que muita alegria já nos deu? Primeiro, dizer que a formação de jogador é um processo a longo prazo. Temos que esquecer de que em dois, três dias, dois anos, nós podemos formar um jogador de futebol. É mentira. E nesse processo de formação a longo prazo, não é? É preciso potenciar os recursos humanos, neste caso, os treinadores. É preciso que os clubes tenham infraestruturas, tenham quadros, para que estes mesmos jogadores possam ser formados da melhor forma. Outro exemplo. Se nós não formarmos os jogadores do ponto de vista da sua estrutura mental, do ponto de vista das suas capacidades físicas, no ponto de vista da alimentação, não é? Porque a alimentação joga um papel fundamental, conforme aqui o Mr. Carlos falou, para o crescimento de qualquer criança. Porque a falta de alimentação vai fazer com que, no ponto de vista da sua estrutura mental, não é? O atleta não atinja as performances no ponto de vista fisiológico e, consequentemente, no ponto de vista técnico e tático, e também no ponto de vista do pensamento do que é a cultura futebolística. Portanto, isso faz com que os nossos jogadores, quando chegarem a sénior, não é? No futebol de... Quando chegarem à alta competição. Da alta competição, não tenham capacidade suficiente para poder competir. Portanto, são inúmeras as consequências. Chama-se isso de direcionamento e orientação. Tu tens de ter essas bases, porque às vezes o garoto aparece
com essa orientação, mas não há um acompanhamento, está bem? Sim, sim. O garoto se perde. A gente diz assim, pô, mas esse garoto, quando tinha 11, 12, 13 anos... Talentoso. Mas aí como é que... Não houve orientação, não houve direcionamento. Quer dizer, não se direcionou o garoto para... E não só, Mr. Queiroz, porque tem que se competir desde o mais cedo possível. Olha, essas trocas, essas experiências, não só a nível nacional como internacional, é importante. Olha, estive agora em Lisboa. E os infantis do Benfica foram à Venezuela. Está bem? Eles começam desde os 10, 12, 13, 14 a competir, a ter contactos com internacionais. Com novas realidades. Com novas realidades, com outra. Com outro, acompanhar a dinâmica do novo mundo. Com outro novo mundo. A dinâmica hoje é essa. Nós não nos podemos fechar. Nós temos que desenvolver. Isso é para a alta competição. Quando a gente não faz isso, fica difícil. O garoto chega aos 16, porque é assim. Um treinador profissional. Mas ele recebe um garoto do Júnior. Ele recebe um garoto do Júnior. O garoto não vai totalmente feito, não. Não vai totalmente formatizado, não. Mas tem que ir com cima para 80, 90%. Porque aí já é alta competição. E o treinador, lá em cima, precisa de ganhar jogos. Certo. Porque o treinador profissional só vale se ganhar. Então, ele pode ser muito bom, ele pode ter... todas as academias, mas se ele não ganhar jogos, ele vai para a rua, ele perde o emprego. Então, esse garoto que sobe, ele tem que subir, tem que saber passar, ele tem que saber correr, ele tem que saber chutar, ele tem que ter impulso. Isso tudo é preparado na base. Mas para criar essa base, é preciso que o garoto se alimente, é preciso que o garoto tenha as condições, que durma, que estude. Tem que estudar. Hoje o futebol é inteligência. Você pode ser muito bom, mas se não for inteligente, você não desenvolve. A alta competição não se compadece. Quando o garoto chega a 17, 18 anos, ele tem que estar formatizado. Há alguns pormenores, mas isso, ele vai fazer isso já nos séniores, com um contacto e com outra orientação. Mas ele tem que seguir com essas bases. Mas isso, Mr. Queiroz, tem a ver com o processo de ensino e aprendizagem. É a educação. A mais tenra idade. Sim, claro. Então, essas experiências. E qual tem sido, essa questão que eu coloco mesmo para os dois, qual tem sido o papel dos clubes no processo de acompanhamento, identificação e acompanhamento do desporto em Angola? Não, sabe que os clubes são limitados. Os clubes têm limitações. Nas suas mais variadas vertentes. Quais são as limitações, professor? Não, os clubes estão superiores. Os campos, o contacto, essa troca de experiência. Porque sabe que em cada etapa do desenvolvimento da criança tem as suas nuances, não é? Por exemplo, aos 10, 12 anos, a criança aprende a socializar-se, não é? Aprende alguns movimentos, não é? Alguns movimentos motores. Aí aos 14, 15, 16 anos começa a aprender os aspectos técnicos, a cultura tática. Certo. É? E quando não é isso, é evidente que não há estrutura mental suficiente para poder suportar quando o jovem chegar a sénios. Tá. Então é preciso que se trabalhe bem, não é? Muito bem, para que amanhã, depois de 12, 11, 10 anos de formação, o atleta seja pronto para competir a mais alto nível. Eu não amo porque os resultados não vêm por acaso. Não, é claro. Eu não amo primeiro um projeto do Muluz. Um projeto Cabiaco, mais ou menos isso. Onde ele tinha um treinador que movimentava 30, 40, 50 crianças. Um treinador para 40 crianças com 3 bolas. Aí só tinha a vontade. Qual seria a média recomendada, professor? Para uma bola para cada um, uma bola para cada um. Cada atleta. Deve ter uma bola. Porque hoje o futebol é bola, é com a bola, é intimidado com a bola. Os nossos jogadores têm medo da bola, têm medo de ficar com a bola. Não, recomenda-se. Professor, explica bem isso. Recomenda-se trabalhar em espaços reduzidos, em campos pequenos, para que a criança toque permanentemente na bola. Mas o que é que ele dá medo de nossa, professor? Desculpa, só, mas detalhe, desculpa, é muito desculpa, importante. Mas desculpa, não, mas desculpa só. Desculpa só. Professor. Há métodos que foram tirados do futebol da rua para o futebol profissional. Certo. Por exemplo, essa do Meinho, essa do
de posse de bola. Isso vem da rua. Você na rua não vê os miúdos a jogar 11 contra 11. Mas, professor, esta, o que se referia é crianças ou os atletas na alta competição, na alta competição no nosso nível, né? Estão com medo da bola durante o processo de massificação ou mesmo como profissionais? Mesmo como profissionais. Eles sabem porque eles têm, a gente diz que ele tem medo da bola? Porque ele não tem contacto, ele não consegue segurar a bola. Falta de habilidade tática? Falta de habilidade. Como é que ele ganhou habilidade se não tinha bola para jogar? Mas como é que ele chega, por exemplo, à alta competição se não mostrou habilidade estática capaz de... É o que nós vemos, falta de qualidade. Com deficiências. Não sabe chutar com o pé esquerdo, não sabe chutar com o pé direito, não tem impulsão, não tem tempo de bola, não tem sentido. Você sabe quais são, por exemplo, Queiroz, vem cá ver o meu time, ver se vês alguém que sabe jogar. Eu vou ver. Estou a observar. E aparece, sobressai logo um garoto que tem sentido de jogo. Sentido de jogo, a bola está sempre com ele. Ele não corre muito, mas a bola está sempre com ele. Esse menino tem sentido de jogo. Pega na bola, larga logo, tem visão de jogo. Um para um, ele tem habilidade, vai para cima. Esse é um pormenor. O resto a gente dá. Então, dá como? Dá-lhe uma bola, os trabalhos com bola, está vendo? Chutar com o pé esquerdo, chutar com o pé direito. São os métodos modernos. Professor Fernando, do que o jogador angolano tem medo? Bem, eu penso que, para além desses aspectos técnicos e das habilidades, é também uma questão mental. Okay. Uma questão mental. As escolas trabalham com psicólogos também no acompanhamento? Penso que dificilmente. São poucos os clubes que têm psicólogos. Oh, e quem trabalha o emocional dos jogadores? Não, porque nos clubes o principal psicólogo é o treinador. Sim. Mas treina a componente tática... Tática, técnica, física, são os treinadores. Todas as dimensões do treino são realizadas, não é? Uhum. É óbvio que durante esse processo todo, se as coisas não forem bem feitas, não houver condições... dificilmente o atleta chega ao topo com qualidade. Não, e depois, depois é a vocação. Nós temos professores, são muitos, não é? Certo. Bons professores são poucos. Ah, sim. Então pronto, é vocação. O treinador tem que ter vocação, tem que gostar daquilo que está a fazer. Porque se um treinador não tiver vocação, o garoto não aprende. Não costuma dizer quando não, não inspira a confiança, não é? Claro. Sim, por isso é que se diz, existe a formação de técnicos, né? Mas dizer também... O INEF, existe um aspecto... para qualificar? Não, existe. O INEF é o Instituto Médio, de Educação Física, não é? Mas o INEF e o ISEF não formam treinadores. Ok. Excepto... Professor de é difícil. Professor de Educação Física. Mas os treinadores, há os cursos de treinadores. Há os cursos de treinadores. Nível 1, 2, 3, 4, 5. Aqui há cursos de treinadores. Mas eu quis dizer o seguinte. O processo de treinamento é um processo acumulativo. Não é? Certo. O processo é um somatório de tudo aquilo que se vai fazendo ou que se fez. Se esse processo somatório, se esse processo acumulativo for feito com deficiência, é evidente que o resultado será negativo. Está a querer dizer que nós estamos a colher o resultado? Com certeza. Independentemente de nós termos jogadores lá fora, angolanos lá fora, uhum. Se calhar, no ponto de vista da estrutura mental, podem ser mais fortes, não digo todos, não é? Mas na sua maior parte dos jogadores, fundamentalmente cá, têm debilidades, não é? Uhum. Sem descurar, temos jogadores também com muita qualidade, mas que não esbrotam essas suas qualidades. Por causa desse processo. Não aprenderam. E mas... também o professor Carlos disse aqui há bem pouco tempo. Sabe que as cargas de treinamento, por exemplo, se o indivíduo adulterar a idade, por exemplo, tem 16 anos e está a trabalhar como se tivesse 12, 13, não é? Os níveis de cargas são diferentes, são inferiores. Então ele com 16 anos está a ser submetido ou está a ser administrado com cargas do indivíduo de 13 anos. Quando chegar aos 16 anos, ele já tem 19, já tem 20 anos. E, portanto, as consequências são negativas. O que é que está na base da redução de idade, professor? Olha, isso no passado houve muito, não é? Hoje é um mal, é um não assunto? Hoje, provavelmente, não tanto, mas existe. Porque tivemos por causa das oportunidades. Há indivíduos que não têm oportunidades. Hoje são poucos jogadores que são lançados. Antigamente, está aqui o testemunho, jovens com 16, 17 anos, eram lançados a sénios. E ao
faço aqui uma, por habilidades? Pela qualidade do jogador. Ok. Pela qualidade do jogador. E hoje, infelizmente, são poucos treinadores que... Nós tivemos um caso desse ano passado, na nossa seleção de sub-17, na COSAFA, na Zâmbia. Não souberam? Houve 4 ou 5. Sim. Que eram menores? Nós, não sabemos. Houve 4 jogadores que não jogaram. Ah, isso foi... Houve sim. Houve sim. Com idades adulteradas. Porque foi feito testes, né? Testes. Agora tem as pulseiras, tem pelo cabelo, pelo dedo. Hoje não vale a pena o trabalho. Então, o ano passado, uma seleção nossa, que foi competir para... Eu acho que foi para o COSAFA. Foi com o COSAFA. COSAFA. Era sub-17. Acho que sim. E, segundo o regulamento, bastava ter 2 ou 3 alterados, a equipa era desqualificada. E foi desqualificada. O ano passado tivemos esse problema, com a nossa seleção de sub-17. Havia jogadores séniores demais. Havia jogadores com idades adulteradas. Séniores, não, jovens, né? Mas os professores. É a documentação que se apresenta, não se consegue aferir antes de ir para a alta competição. Uma coisa esta... é a idade biológica. Ou até cronológica, né? A idade do bilhete. São coisas completamente diferentes. E há outro problema. Independentemente de, no ponto de vista biológico, existirem indivíduos acelerados. Sim, sim, sim. Não é? Sim. Do ponto de vista de fisionomia, não é? Maturam mais cedo. Certo. Não é? E aqueles também retardados, né? E há outro, os retardados. E há outro problema, que é alterar para baixo e aquela alterar para baixo, tem mais etapas. Por exemplo, o miúdo tem 15 anos, tem 12 anos. Vai jogar júniores. O miúdo tem idade para júnior, vai jogar. Não se deve. Os fisiológicos, né, aconselham. Depende da maturação, não, né? No ponto de vista fisiológico e no ponto de vista psicológico e também técnico. Não se deve alterar, quer dizer, não se deve queimar. Como é que acha que nós podemos alterar? Que medidas é que precisam ser implementadas para melhorar este gap na formação dos jovens jogadores angolanos? Como é que nós podemos. Esses assuntos todos, esses desafios que foram aqui levantados, como é que acham que nós podemos resolver, professores? Nós queremos construir uma base que nos vai servir. Eu lembro-me na altura em que eu vivia em Viana, já fui fazer muitas vezes testes no Flaminguinho, tínhamos a escola dos Flaminguinhos, na Terra Nova, tínhamos Joca Sport dentro do e-mail, tínhamos mais o que? O Petro? Tínhamos o Petro, 1 de agosto. Terra Nova, a escola Terra Nova. Hoje, as escolas... Em Viana havia um rapaz, já mandaram um forte abraço ao Escurinho, o professor Filomão conhece. Ah, o Escurinho. Sim. Bem. O Escurinho tinha uma escola, a escola Outrack, em Viana, aí na Cometa. É na altura que foi o coordenador de futebol jovem na federação. Sim. Trabalhou muito. Enviou para o Brasil. Fez uma formação no Brasil. Foi a China. A China, do Lutonda. Do Lutonda. Foi o Dombás, do Dó. Foi o Abílio Amaral. Mas quem? Acho que foram esses 4 de Angola. Dizer, né? Que aquele jovem professor, a nível de Viana, era mesmo uma referência e que tinha muito, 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 muito jovens talentosos. Jogaram no Provincial. Hoje o Provincial não sei se ainda existe. Mas nós, na altura, tínhamos o Gira Bairro, tínhamos o... Além das escolas, dos escalões de formação, que a máxima era a Outrack Escola Futebol Clube do Escurinho, tínhamos o Gira Bairro também. Era uma forma também de estimular a modalidade. E também, acho que também tem futebol feminino, não é? Sim, também tinha. Olha, uma vez fui convidado. Certo. Para ver o trabalho de umas academias lá em cima, nos ângulos 1, 2, 3, 4, 5. Eu fui convidado para ver. Eu gostei, gostei de ver o empenho. O Flamengo está extinto, né? Morreu. Joga Sport também morreu. Morreu também. Só restam, então, escolas de formação associadas aos clubes. Tem uma boa escola, Nandinho lá em cima, tem a do Suca lá em cima. Aquela de Viana, qual é? Do que fez o Geraldo? Do professor. Norberto Castro. Norberto Castro. Tem a do. Como é que se chama? Ele faz esse trabalho ali no Vila Clube. Mas como estava. É a contar nos dedos, né? Mas como estava a dizer? Eu fui ver o trabalho. Certo. Eu gostei. A vontade, o empenho. E depois perguntaram-me, o ministro Queiroz, como é? Qual é a sua opinião? Eu disse, eu gostei de ver. Mas eu disse a eles, eu já não trabalho assim. Eu disse a eles, eu já não trabalho assim, porque eu tive recursos de reciclagem atualizadas. Nós tivemos os espanhóis no Petro. Chilenos também. No ano passado tivemos o Red Roots do da Federação.
Eu disse, mas como é que trabalha? Não, eu não estou a dizer que eles estão a trabalhar mal. Eu só estou a dizer que eu já não trabalho nessas condições. Eu já não trabalho assim. Eu já tenho... Existe uma política nacional de massificação do desporto, professores? Eu não conheço. Sabe, também não. Mas não vamos andar. Mas eu gostaria de responder a sua pergunta anterior, quando falou como é que devemos melhorar. Ah, sim, sim. Que medida é que podem ser melhoradas? Nós devemos aumentar substancialmente o número de praticantes. Precisamos aumentar o número de praticantes. Mas e como é que deve ser feito? Não havendo escola, como aumentar? E como é que deve ser feito isso? Okay. Eu penso que o Estado tem que jogar um papel fundamental. Mas não existe, pode dizer que não existe uma política nacional. Os clubes não têm possibilidade de ter núcleos em todos os bairros. Okay. E eu penso que uma das principais tarefas, se não meter quadras desportivas em quase todos os bairros da Angola. É um bocado disso. E nós aí, o que é que nós tínhamos antes? E não só melhoraríamos muito, teríamos um número significativo de praticantes. Uhum. Mas também tiraríamos muitos jovens da delinquência. É, o desporto tem essa particularidade. Tem essa particularidade. Mas está a querer dizer que a oferta hoje é muito reduzida, do ponto de vista da qualidade? É muito reduzida. Opa. Sem descurar a cultura, né? Uhum. Que nós hoje temos mais miúdos a cantarem e a dançarem do duro, provavelmente mais praticantes de futebol. E quando digo futebol... Eu vou só dar um exemplo. Nós do Petro. Muito profundo. Nós do Petro. Todos não, há mais condurista do que jogadores. Três vezes por ano, nós fazíamos massificação. Certo. E nós, num mês, a gente observava que 500, 600, 700 garotos. E sabe quantos talentos apareciam? Diz-me, professor. Dois, três. Em 600? Em 600. Talento, estou falando talento. Talento, tecnicista. Dois, três. Em 600. De, três. Não, agora você imagina, em 600, se for 60 mil. Se for 60 mil praticantes, quanto é que nós temos? Vamos multiplicar isso. Mas é falta de escolas de massificação, no caso. Falta de escolas. Porque muitas vezes eles vão testar simplesmente para o esse trabalho contato. É feito nas comunidades. Esse trabalho devia ser feito nas comunidades. Se as comunidades tivessem infraestrutura. E o professor Queiroz no Catetão, na altura, era muito rigoroso. Nós temos vários exemplos aqui pelo mundo. Tu, se fores ao Cairo hoje, joga-se futebol até a uma da madrugada. A uma da madrugada. Se fores ao Brasil, ainda. É também. Se fores à Holanda. A Holanda, o que é que fez? Nos anos 70, nos anos 80. O governo holandês construiu campos, quadras desportivas, com dimensões mínimas, em todas as zonas, em todos os bairros. Uhum. E começaram a aparecer grandes jogadores. Grandes jogadores. Mas é na quantidade. Zendorf, é na quantidade que você vai buscar qualidade. Depois, esses jogadores eram encaminhados para outros clubes. É. Por exemplo, Ajax. É o que se devia fazer. Então, escolher os melhores, não é, encontrados nos bairros e levá-los para os clubes, para o 1º de Agosto, para o Petro. Mas a pirâmide é essa. Mas são receptivas, os clubes aceitam de bom grado. Com certeza, se for talento. A pirâmide é essa. Hoje fica difícil você pôr um jogador numa academia. Você pega num miúdo e leva para uma academia. É difícil. Então, o garoto tem que... Primeiro, ele, quando sai de casa, vai jogar na rua com os amigos. Sim, sim. Pronto. Dali ele vai para a escola. Aí é que tem, aí ele começa na escola. É na escola, futebol escolar. Desporto escolar. É aí, eu sempre disse, porque eu comecei no desporto escolar. Eu, com 7 anos, eu já era craque lá na escola. Na era colonial. Na era colonial. Sim. Então, tem que ser. Sai da rua, começa no quintal, você parte os vasos, você suja a roupa, a mãe corre contigo, você pega na bola, vem para a rua. Na rua aparece mais 2, 3, 4. Então, vai um 5 contra 5. Então, começa aí. Depois daí, vai para a escola, vai estudar. O intervalo, ele vai jogar bola na escola. Então, temos os olheiros. Aí, temos talento. Olheiros para ir ver na escola. Pegamos na escola, levamos para os clubes. Os clubes têm uma parte que é geral e tem outra parte que é academia. Cífica, né? É assim que tem que se trabalhar. Mas a figura do olheiro a nível de clubes existe? No Petro existe. Como é que nós descobrimos o Gilberto? É. Como é que nós descobrimos o coisa? Como é que se chama? O Flávio. Flávio apareceu no Petro, numa das triagens, e ficou. O Flávio, o Gilberto,
o Bodunha, eu tinha uma, o Cazenga, eu tinha o Cazenga, ainda agora. Isso dependerá do professor Filemão, não? É? Do professor não. De Queiroz. O quê? Era no tempo dos no meu tempo, peixes, quando, não é? Quando era coordenador, depois da independência, isso foi 80, 81, 82, 83. Eu estive agora com os miúdos em Portugal, foram meus jogadores, um até comandante da polícia, o Emaús. É, irmão do Carlitos, que jogou no Inter. Oh, como é que eu descobri? Como é que eu fui buscá-los ao Cazenga. Eles moram no Cazenga e iam para o Catetão. Eu ia buscar no Rangel. Eu ia buscar no Casquel, que é a vizinha do Asa. Tá vendo? Quer dizer, cativava, quer dizer, incentivava os miúdos. É isso que você precisa. Qual é a atuação desses olheiros hoje, professor? Qual a atuação deles? Estão nos perímetros urbanos? Ou estão aí mesmo aí onde aqueles rapazes têm sede de bola? E... Eles têm que morar... Eles são no bairro, eles moram lá na comuna, eles moram no município, eles moram na comunidade. Porque muitas vezes há talento. Por exemplo, está lá no, nas zonas recônditas que não se vê, ninguém consegue... Olha, para dizer, eu vou dar um exemplo concreto. Eu, por exemplo, hoje trabalho num aplicativo de inteligência artificial. Certo. Que é para testar jovens talentos, não é? E esse aplicativo é feito com uma bateria de 8 exercícios. E depois de se realizar esse exercício, os jovens entram num quadro de liderança. E neste quadro de liderança há uma classificação. Os melhores, não é, são acompanhados por essa agência, não é, que não é nacional, é uma agência de fora, e nós vamos aos bairros com todos os riscos, olha, esse é um dos problemas, com todos os riscos que nós corremos, e incentivamos os miúdos para continuarem a fazer os testes, certo. Porque não se faz apenas uma vez, porque quanto mais você treinar, você vai melhorar as suas performances. E esses jovens, depois de um certo tempo, deixam de aparecer, de fazer os testes. Porque não têm condições, não têm mobilidade, não têm dinheiro para os transportes, não é, de ida e volta. Não come. Independentemente de nós, ao final, depois dos testes, darmos qualquer coisa. Então, e acabam por perder-se. Nós perdemos um miúdo, né? O miúdo que via aqui era aí naquele bairro depois de 11 de novembro, aí por trás, um miúdo talentoso, pesqueiro. O miúdo fenomenal, o miúdo deixou de aparecer. Inclusive, quando os alemães estiveram cá, nós fomos ao bairro, fizemos filmagem em casa, levámos o miúdo para fazer os testes normalmente. Depois de um certo tempo, o miúdo desapareceu. Isso significa que a mobilidade hoje em dia, os riscos que se correm, é completamente diferente do passado. Então, por isso é que nós, de certa forma, perdemos muitos, muitos talentos. Por exemplo, nós estamos, hoje os clubes têm... Deixa-me só lembrar aí, que para quem nos acompanha, este é o programa Voz da Experiência, um espaço que deriva da nossa missão e compromisso de buscar constantes soluções diante dos desafios do nosso país. São nossos convidados para essa edição estreia, o professor Carlos Queiroz e o professor Romeu Filemão, que estão aqui a emprestar a sua visão em relação aos principais desafios que passa o futebol nacional, com o principal objetivo trazermos aqui uma perspectiva diferente. Professor, devolvo a palavra. Estamos a falar de talentos. A gente vê, por exemplo, 10, 15, 20, 30, 40 miúdos. A gente escolhe os melhores, escolhemos os mais talentosos. E inscrevemos logo para as competições provinciais, competições municipais. E durante o ano, hoje os clubes já têm o scouting. Ou já têm um departamento de scouting. Os clubes hoje já têm um departamento de scouting. O que é o departamento de scouting? É que vai acompanhar o acompanhamento do garoto. Tá vendo? E a gente chama isso o garoto de projeção. Quais são os garotos? Quantos garotos estão nesse campeonato? Quais são os que sobressaíam? Podem exceder? Claro. Olha, os garotos de projeção são plano. É um defesa lateral, é um médio ofensivo, é um miúdo ponta de lança que joga bem de cabeça. Isso é scouting. Os clubes têm isso. Nós tiramos esse curso. O Petro deu-nos esse curso. Vieram portugueses dar-nos esse curso no Petro. Foram um mês ou dois meses.
O clube pagou. E nós ficamos. Eu, o Abel, o Amlete, o Armindo, o João Paulo Jonas. Esses são os departamentos para quê? Para estudar, para observar, para ver se o miúdo chuta mais com o pé esquerdo, mais com o pé direito, se o miúdo sai bem do chão, se tem impulsão. Agora, acha que os clubes têm estado a fazer o seu papel no processo de massificação? Estão, sim. Estão. Alguns estão. Muitos não fazem porque não têm condições. Não há condições. Depois são poucos os clubes. São poucos as academias. Okay. É, por exemplo, há miúdos que vivem a 30, 40 quilómetros dos seus locais de treinamento. Há miúdos que vivem no Zango 8000. Têm que sair dos Angos 4 não há mobilidade, para, não há mobilidade. Para treinarem, por exemplo, aqui na zona do Patriota. Na zona do Patriota. E fica extremamente difícil. Não sei se tu consegues imaginar. São miúdos que à tarde têm que ir à escola. Durante a sua caminhada, perdem cerca de duas, três horas pelo caminho. Então, tudo isso dificulta a extensão, o desenvolvimento do... Nesses grandes estádios que a gente vê lá fora, por exemplo, no Estádio da Luz, o metrô passa por baixo do campo. É. Acabou o jogo, está aí o metrô, está aí o comboio. Para levá-lo à escola. Eu fiquei 3 meses no América. E um dos melhores jogadores do América, Moreno, ele morava 3 horas do Rio. Mas nunca faltou um treino. Porque ele nunca perdeu um comboio. Por causa da mobilidade, do transporte? A mobilidade. O 11 de novembro, marca um jogo para as 21 horas. Quem é que vai? Quem tem carro. E quem não tem carro? O problema é... Eu às vezes faço, comparo assim, desculpa por fugir um bocadinho. Não, vontade. Eu moro num bairro. Eu moro num bairro. Que é de uma multinacional, que é da Sonangol. Um bairro. Nós temos bons engenheiros, temos bons arquitetos, vamos conversar, vamos sentar. Mas quando se define, por exemplo, quando se toma a decisão, por exemplo, de se construir um estádio de futebol, como é o caso dos estádios que albergaram o CAN, os professores não são consultados? Não. Não, isso é. Independentemente de nós termos, durante a nossa formação, temos cadeira de infraestrutura esportiva. Sim, nós temos cadeiras de sempre. Mas por causa disso, o técnico de futebol, o professor de educação física, tem que ter domina conhecimento a coisa, da infraestrutura em que trabalha. Não é? É evidente que o conhecimento e a experiência que nós temos que dar alguns inputs. Infelizmente, as pessoas não são consultadas. Não é? E está aí o descalabro e a incaracterística de muitos estádios de futebol. A mim perguntam, opa, mas, mister, o que eles têm lá, nós também temos. Sim. Mas só que lá funciona, aqui não funciona. E por que não funciona, professor? Eu, por exemplo, viajei, cheguei ao aeroporto e fiquei 3 horas. Porque no nosso aeroporto, porque a esteira não funcionava. Eu perguntei lá ao técnico. Quem é o técnico? Ninguém. O problema é que... Há má informação, ninguém disse porque a esteira não estava funcionando. Então, você vem investir num país, está bem? Você encara logo aquela sala de visita aí. Professor, então, no caso, a impressão é má. Para alterarmos o atual quadro, a integração de técnico de estrangeiro não é a solução. Não é só a solução. Mas trazem, agregam valor. Trazem, sim. Nós temos boas escolas. A escola espanhola é boa, a escola portuguesa é boa. Hoje são uma das melhores escolas do mundo. Mas é preciso tudo planificado. Ou a gente vai lá, ou eles vêm. Tem as condições necessárias. Claro. É, nós podemos trazer aqui os melhores técnicos, mas se não encontrarem as condições. Não teve aqui o Renan. O Renan não teve aqui. O Renan. A Academia do 1º de Agosto. O Renan, o treinador francês. Foi campeão pela Zâmbia, campeão pela Côte d'Ivoire. Agora é o selecionador feminino. Uma vez ele treinou no pátio da Cidadela porque não tinha transporte para levar para o posto. Souberam, não souberam? Sim. Eu estava lá na altura. Era o coordenador de futebol jovem. Está bem. Isso é evolução? Não é. Vamos sentar. Vamos pôr as pessoas certas no lugar certo. Ouviram falar da Academia do 1º de Agosto na altura, acho que era para esse fim, não? Também era no sentido de dinamizar o processo de massificação. Não, as academias são para isso, né? As academias servem para estruturar todo o futebol. É para aprimorar. Né? Para concentrar os garotos, ter uma vida mais regrada, sim.
Para ter as três refeições por dia, no mínimo. Ter as refeições necessárias. As três, no mínimo. Não é? Por todos, hoje em dia, os técnicos de ciência desportiva jogam um papel fundamental. Não é? Os nutricionistas, os fisiólogos, os pedagogos, os pedagogos, não é? São muito importantes para a integração na sua plenitude dos jovens jogadores. Professor, hoje por hoje, peço desculpa cortar, hoje por hoje acho que os angolanos começam a perder a paixão, a crença com, em relação com os resultados constantes da seleção principal. Hoje os angolanos, os adeptos começam a desistir da modalidade, independentemente da paixão que têm. Como é que nós conseguimos devolver a esperança aos angolanos nos próximos anos? É dando condições. Condições e qualidade. E qualidade, dando condições de trabalho, qualidade. E qualidade. Você dá um professor. A nível da escola ou a nível do... Um professor na escola, na sala de aula, ele tem que ter um quadro, ele tem que ter ele tem que ter um computador, para melhorar a qualidade do professor, para melhorar a qualidade dos alunos, não é? Certo. Para treinar um garoto de 8, 9, 10 anos, tu tens que ter um equipamento adequado, tu tens que ter um campo relevado, um sintético, tu tens que ter alimentação, tu tens que ter uma escola para os miúdos depois irem para a escola. Isso é que motiva o professor. Mas um dos grandes problemas nossos é que as pessoas querem ver os resultados hoje. Esquecem-se do processo. Como é que, do processo. Como é que temos que ter qualidade? O resultado é a consequência, não é? É resultado das consequências negativas, né? Do passado. Se tu quiseres ter bons resultados, tens de trabalhar bem na base. Tens que trabalhar perfeitamente. E cada vez a qualidade está mais carente. E não só, né? Hoje em dia, infelizmente, os nossos jogadores cá fazem 30, 33 jogos. Isso é muito pouco. No futebol mundial, hoje está-se a fazer 50, 60 jogos. Tu levas um jogador que faz 20, 25 jogos a uma seleção nacional e os resultados são estes. Falta de qualidade, falta de competitividade, falta de capacidade, tudo isso faz com que os resultados sejam negativos. Porque futebol hoje é espetáculo. E só vai a espetáculo, não é? Só vai ao espetáculo, a uma sala de espetáculo, se o filme for bom. É. E se não tiver qualidade? O teu produto tem que ter qualidade. Olha, eu não vou dizer o nome, mas nós, quando eu fui coordenador, nós levámos a biografia, o filme de um garoto para o Manchester United, que é para eles ficarem, deixámos lá ficar o filme, eles iam uma semana para ver se o garoto tinha... Tem um design? Vai para fazer para treinar. Não, levámos o filme. Para eles, para a gente vendia. Queríamos vender o nosso produto. Então levámos essa qualidade para eles lá verem. Eles ficaram uma semana a ver o vídeo. A ver o vídeo. Devolveram. O garoto, ele tinha uma habilidade natural. Tinha, sim, senhor. Mas não tinha peso. Tinha muitas deficiências técnicas. Ele, como médio ofensivo, não fazia um lançamento de bola para trás. Esses pormenorzinhos que não foi trabalhado, devia ser trabalhado. Isso se trabalha. Um médio fazer um lançamento de bola para trás das costas da defesa, isso se trabalha. Isso se trabalha. Se você, um médio, os médios defensivos estão a chegar na área e estão a fazer golo, já não é aquele médio que só fica cá atrás. Não, isso também trabalha-se. Tá vendo? Saber jogar de fora para dentro, de dentro para fora, isso se ensina. As dinâmicas ensina. Dinâmica. Como é que vocês olham para a disciplina do próprio jogador em si? Do ponto de vista cultural, muitas vezes as pessoas também queixavam-se, né? Dos atrasos. Isso faz parte. Da conduta do próprio jogador. Isso faz parte da estrutura de formação do atleta. Sim. Porque a estrutura de formação do atleta é uma componente multifacética. Não é? Se o jogador não for disciplinado, o jogador não está habituado, não é? A uma disciplina. Ele vai dizer que é cultural. Ele atrasa da pista. É Angola, isso aqui é cultural. Tu vê um buraco na rua, pisa num buraco. Um buraco já está há mais de um ano na estrada. Vamos dizer que é cultural. Mas isso é cultural. Quer dizer, você atrasa, é cultural. Depois tem dificuldades a adaptar-se de fora, né? Independentemente do seu talento. Já. Sim, quando vai a um clube de fora, ele não está habituado com a cultura do clube. A cultura, estranho, o balneário, porque em sua casa, isso é no seu país, não esteve habituado a grandes balneários, aquelas condições todas.
Então o atleta não se sente bem. E a componente conduta ainda é um desafio para os treinadores? É, com certeza. A conduta do atleta sim. É importante. É muito importante. Mas tem sido um desafio para os professores? Há alguns. Eu, por exemplo, da minha experiência. Sim. Mostram-se desafiantes. Nós tivemos jogadores bons no Petro, mas cuidado, deram trabalho. Nós tínhamos que apertar o cabrejo, nós tínhamos que andar em cima deles. Porque senão, habilidoso, mas indisciplinado. Mas eram feras mesmo, mas cuidado, não sabiam ser profissionais. Então o treinador tinha que estar em cima. Estando em cima, às vezes, com ditadura. Não, mas isso não sei o que, existe em todo o mundo, aqueles jogadores difíceis. Não, ele é o Neymar. Os jogadores difíceis. O Neymar, por exemplo, temos o problema do Neymar. Ele sabe que daqui a 2 semanas, 3 semanas, a noiva faz anos, ele arranja uma lesão, pirou coisa. O Brasil. Pirou. O Carnaval. Carnaval. Isso fez o Edmundo, que jogou no Udinese. Há jogadores difíceis, mas aí está. Aí tem que aparecer o líder. O treinador tem que ser um líder. O treinador tem que ter liderança. E estamos a falar de liderança agora. Um treinador tem que ter liderança. Porque se um treinador não tiver liderança, é mentira. Vai fazer aquilo. Uma vez na Académica do Lubito, alguém me disse que era para eu tirar o Flávio. Eu disse, não tiro. Como é que me faz os golos? Eu vou engolir esse sapo. Vamos no salário dele. Corta o salário. Vou tirar, ele faz falta, ele é que marca os golos, eu vou tirar o Flávio. Poxa, não tirei. Por quê? Primeiro é que eu não tinha rabo de palha. E segundo, eu não tinha liderança. Eu era líder. Tem que tomar decisões. O jogador tem que ver no treinador ou no professor, a ver liderança também. Certo. Tudo vai depender da ética, da tua ética. É verdade. Essa componente ética, vamos falar mais lá para frente. Professor, que perspectivas é que nós podemos contar em relação à seleção angolana? Quais são os objetivos a longo prazo do futebol no país? Podemos sonhar com uma Angola, uma seleção forte, capaz de voltar aí numa fase final do Mundial. Deixa essa para o meu. Ir ao Cane, e fazer mas história, ir pelas minhas finais. Assim, como é que. Deixa isso para o meu. Quem forma os jogadores, quem tem os jogadores são os clubes. É óbvio que o treinador tem que selecionar os melhores, não é? Ver a qualidade dos jogadores, a capacidade competitiva, olha, disciplina. Conduta do jogador é muito importante. Só assim conseguiremos ter uma seleção forte. Porque de outra forma será muito difícil. Porque os clubes têm que competir ao mais alto nível. Quanto mais clubes nós tivermos a competir a nível internacional, melhor. Porque o poderio competitivo melhora e isso está intrinsecamente ligado ao melhoramento e a qualidade do futebol na nossa seleção. Se nós tivermos clubes fracos, é evidente que teremos também clubes fracos. Qual a avaliação que faz dos clubes? Que são a matéria-prima para a seleção? Não. Temos, ou viveram, no nós caso. Temos 2 ou 3 clubes que têm sido viver da seleção nacional, né? Tirando aqueles jogadores que jogam na diáspora. Não é? Mas é preciso, não é, termos jogadores de qualidade. E outro aspecto fundamental que eu tenho dito, é o lançamento e a oportunidade que muitos dos nossos jogadores não têm tido nos seus clubes, nos clubes nacionais, certo. Em detrimento daqueles jogadores que vêm de fora, em que não existe uma diferença, ou a diferença não é abismal, entre os nossos jovens jogadores, entre aspas, né, que jogam cá, e aqueles que vêm de fora. Do ponto de vista de habilidades? Se nós tivermos, isso é importante, se nós tivéssemos um regulamento, não é, em que como existe na Inglaterra, em que você, para jogar na Inglaterra, tem que fazer um número de jogos pela sua seleção nacional. Senão, não pode jogar na Inglaterra. É o que devíamos fazer aqui, né? Mas, de outra forma, não vou estar aqui a mencionar o que é que nós deveríamos fazer. Por quê? Porque se nós dermos mais oportunidades aos nossos jovens jogadores em competir no nosso campeonato nacional e a competir nas ligas africanas, é óbvio que esses jogadores vão melhorar a sua qualidade e as suas performance. E, influentemente, isso vai recair sobre a seleção nacional, que também terão os melhores jogadores. Se nós tivermos mais jogadores estrangeiros a jogar nos melhores clubes aqui em Angola, é evidente que a qualidade também da nossa seleção baixa, porque os nossos jovens jogadores não são lançados. Okay.
Olha, na Colômbia, há uma cota. Cada clube da primeira divisão, ela é obrigada a utilizar 3 jogadores sub-20. 3 jogadores sub-20 na Colômbia. E o futebol deles, olha, disparou. É dos países que exporta também. Aumentou a qualidade. Está bem? Obrigado. Assim como há universidades que têm cotas, né? Por exemplo, nos Estados Unidos, no Brasil, por causa do negro, está bem? Então, eles lá fizeram isso. Cada clube tem que ter, na Colômbia, tem que ter 3 jogadores sub-20. Obrigado. Jogarem 3 jogadores sub-20. E ver como o futebol deles discorda. Tudo é uma questão de organização e a realidade de cada país. Eu fui selecionado. Nós atingimos o topo. Nós começamos na base e atingimos o topo. Eu fui selecionador nacional, eu fui selecionador olímpico. Eu passei por essas etapas. Eu comecei nos infantis, iniciados, juvenis, fui campeão em todas as modalidades, em todas as categorias. Fui campeão de iniciado, mas isso no currículo não conta. Na formação, você quando vai preencher o teu currículo? Não, esses campeonatos que você ganha na formação não conta. Eu nem se põe. Põe-se a partir do... Depois. Então, o que é que acontece? Acontece é que você é obrigado, a pôr esses 3 jogadores a jogar. Isso para quê? Para criar mais competitividade e dar oportunidade aos miúdos. Eles têm uma boa seleção, fazem uma boa seleção de sub-20, fazem uma boa seleção de sub-23. Está bem? É assim que se deve trabalhar. É assim. A gente copiar bem. Está bem? O que é que copiar bem? Copiar bem, não copia mal, copia bem. Penso que uma das consequências positivas da nossa participação no Mundial foi esse trabalho feito, claro. Né? O Casarlinho, pelo professor Oliveira Gonçalves, na base, não é? Começamos na base. E foram subindo com estes jovens também. Okay. Com jogos internacionais, nos participaram. Quando o professor Alinho chegou, muitos torneios, eu e o Quilamba estávamos com a seleção olímpica. Quando o professor Alinho chegou, estávamos com a seleção olímpica. E já tinha uma base. O Nocal tinha uma boa equipa de júniores, o Petro tinha uma boa equipa de júniores, o 1º de Agosto tinha, o Asa também tinha, mais que o Inter também tinha. E o Nacional de Benguela também tinha? Também tinha o Nacional de Benguela. Professor, nas condições atuais, vocês ainda aconselham jovens jogadores angolanos que sonham por uma carreira profissional? Recomenda-se optar pelo futebol numa crise dessa nível de infraestrutura, escassez de escola? Os que sonham por futebol têm um petiso em casa que quer ser um Messi. Se for talento... Não, se for talento... O pai, olha, é possível. Possível. Nessa pessoa, nessa categoria, sim. Como é que nós podemos pensar essa crise atual? O teu filho, primeira pessoa... O teu filho, quando acorda, qual é a primeira pessoa que vê? O pai e a mãe. Então, pronto, ele começa aí. É aí onde tu começas já a fazer o Messi. É, quando ele acorda, a disciplina, lavar, tomar banho, higiene, tudo, tá? É o pai. Depois é o treinador. Não pode ser o treinador, tem que ser os pais, o treinador. Porque a família é o núcleo, não é? A família é o núcleo, é o núcleo. Pronto, tu aí começas a construir o Messi. Se o teu filho tem esse sonho, de querer ser o Messi, deixa. Agora, ele não pode desassociar-se à educação, quer dizer, que é a escola. Tem que estudar. Os principais motivadores são os pais. Os pais. E acha que a família tem sabido cumprir com esse papel de orientação? Olha, para dar um exemplo, nós tivemos na altura, em 2007 até 2010, jogadores que pertenciam à Seleção Nacional de Jovens, que os pais não sabiam que eram jogadores de seleção e pertenciam à seleção. Além do fato das escolas não terem uma educação orientada. As famílias estão desestruturadas. Meu Deus. Isso é um papel. Levamos um jogador ao Benfica. Fizemos um trabalho. Há 4 anos atrás, eu, o Diniz e o... Como é que chama o guarda-redes da Seleção Nacional? O Simão? Não, da Seleção Nacional. O que foi ao Mundial? O João Ricardo? João Ricardo. Sim. Nós 3 fizemos um trabalho de formação para levar 3 jogadores para a Europa. Certo. Trabalhámos um mês, 30 dias. Nesses 30 dias, nós... Olha, a gente observou aí para cima de uns 2 mil ou 3 mil miúdos. Só podíamos levar 3. Levámos um miúdo. Que os pais não sabiam qual era a idade do miúdo. Mas tinha cédula. Nem tinha cédula. Eu não sei como é que ele conseguiu o passaporte. Isso foi tentado. Nós fomos ao Estado da Luz, num projeto americano, Benfica. Ficou por lá? Não ficou.
teve que voltou porque não tinha. Aí tinha idade adulterada. Ele afinal já tinha 19 anos. E deu uma de 15, 16, meteram na. Independentemente disso. Então, professor, vamos, como nós estamos a acompanhar, si, hoje, né? Hoje os jovens estão nas redes sociais, nós estamos a ser acompanhados pelos seguidores da plateia da Chagora Aguenta e do nosso canal no YouTube. Recomendações para jovens garotos que optam por cortar a idade para jogar futebol. Que recomendações é que gostavam de partilhar ou mensagem para desincentivar essa prática, professor? Uma mensagem aí para os mais novos que encontram na redução da idade uma prática padrão. Não escapa. Porque muitas vezes ele também faz isso para chegar a nível da seleção e sustentar a família. Hoje, né? hoje não deve fazer isso. Hoje. Isso parte, diz o Romeu, a educação dos pais. A gente, quando nasce, a gente tem um papelzinho de coisa e põe a idade, o dia em que nasceu, a hora e tudo bem. Então depois ele vai lá para o registro. Então, é a cédula do registro. Mas a iniciativa do catanar a idade, que é um problema que nós precisamos banir, é iniciativa do próprio atleta em si ou é os pais que instigam isso? Às vezes não digo os pais. Não digo os pais. Olha, também havia treinadores que instigavam esse fenómeno. Tivemos. Isso é expressamente, ele quer resultados? Expressamente proibido. Resultados. Não é? O conselho que eu posso dar é que esses jovens não aceitam. Porque o processo de treinamento, e disse aqui, é um processo acumulativo, não é? As cargas de treinamento são dadas em função das idades. Certo. Não é? E para que não estrangulem esse processo de formação, é necessário que continuem com a sua idade biológica. Porque só assim é que tirarão proveito a este processo, que é o processo de treinamento. Porque, afinal de contas, é importante para o seu amanhã. Para o seu amanhã. Porque pode passar aqui em Angola, né? Porque nós temos dificuldades em testar. Não temos tecnologias, né? Independentemente de um ou outro sítio. Em algumas unidades hospitalares existirem. Mas lá fora isso não passa. Isso não passa. Isso não passa porque, para além dos testes, já a tecnologia que detecta isso. Né? Para além dos testes biológicos, há os testes físicos. Há os testes físicos, há o feedback. Mais cara. Sim, há o feedback. Falhou o penalti. Eu já vi um treinador a bater lá no Cadetão. Um treinador a bater no miúdo, falhou o penalti. Opa. Eu vi tanta coisa nesses 60 anos. Eu já vi treinadores. 60 anos de futebol ativo. Eu já vi treinadores de ressaca no banco, acabarem a água dos miúdos para ver o intervalo. Está bem, né? O povo treinador assim, tem a missão de disciplinar o jogador. Está bem onde começa. Está bem onde começa. Tá bem. Há mais outras aí, né? já eu conheci treinador. Você veja só nesses meus 60 anos. Eu já vi treinadores com o intervalo. O que é que um treinador faz ao intervalo quando acaba o jogo? Há um intervalo, né? O que é que um treinador faz? Chama a equipa, conversa. O rijo, o que teve mais, para pôr uma sopa. Ao intervalo, estava de ressaca. Isso nos escalões de formação? Sim, nos escalões de formação. E não há punição? No cheiro ele pode fazer isso, mas agora na formação não pode fazer isso. Então não é uma equipe técnica. A equipe técnica está constituída por quê? Só o treinador principal, o adjunto e o produtor físico. São três, normal são três. E o massagista. E não tem um supervisor. E tem o delegado. Tem um delegado. Isso foi no passado, nessa história com o. Isso é passado. Isso é no meu. Isso não está durante. Hoje as responsabilidades são óbvias. Nos meus 60 anos. Isso foram nos meus 60 anos. Há competências nas equipas técnicas. Vocês vão ver o livro que eu vou lançar. Vai ser um livro com histórias insólitas que as pessoas vão dizer que é mentira, mas isso aconteceu. Nós fomos uma vez jogar ao Seles, alugamos um helicóptero e quando chegamos lá a equipa não sabia que havia jogo. Está a ver como o nosso futebol, está a ver como é que é. O livro quando é que fica disponível, professor? A minha filha está a completar depois. Vai ser um dos primeiros a receber. Muito Mas obrigado, é um livro professor. Que vai... É um Atenção, livro que vai... O professor Carlos Queiroz está a escrever um livro que vai narrar o seu percurso enquanto desportista durante 60 anos, não é, professor? Muito bem, chegamos ao helicóptero na altura, chegamos ao local, eles não sabiam que havia jogo. Oh?
É verdade, houve. Tivemos um trabalhador na Nocal. Na Nocal, onde eu treino. Na Nocal. Treinei a Nocal. Eu treinei. Os meus 60 anos, eu treinei a Nocal. Houve um jogo em que nós falhámos um penalti. No jogo a seguir, o calinhou o campo, ele pôs a marca de penalti no penalti, que é na área. Não, então não é aí, é na grande. Não, ele já falhou aqui, não vai falhar. Está bem. Mas é um padrão internacional, professor. Não, mas ele achou que não. A equipa dele falhou o penalti. E sabe como é que ele se chamava? Sim. Jimmy Cliff. Essas são histórias que durante esses 60 anos, você diz, mas isso aconteceu no futebol angolano? Sim, aconteceu no futebol angolano. Há coisas que você... Epa, só experimento mesmo é que eu sou. Hoje a narrativa é completamente diferente. Não, hoje é diferente. Há mais responsabilidade. Mas é completamente diferente. Mas tem acontecido coisas que até parecem... Tem coisas que até parecem... Por exemplo, no meu tempo, ninguém invadia campo nu. Hoje há pessoas que se despem e invadem o campo. Okay. Só que as televisões estão impedidas de filmar. Porque isso estava a promover, está bem? Há coisas que não são iguais, mas acontecem. Yeah. Principalmente a corrupção. Epá, isso há de acompanhar sempre a vida do homem. A gente pensa que não, mas é. Agora, tem que se combatê-la, não é? A situação é essa. Professor, falava naquela altura, e a questão é para os dois, da componente ética no desporto. Nós, gira a bola da suspensa. Por uma situação, não se estão confortáveis para falar. Como é que é a ética no desporto? É fundamental? Ainda não começou. Sim, ainda não começou. Mas tudo indica que... Não sei se como é que estão as negociações. Não temos um desfecho da situação, do gira-bola. Vamos arrancar, não vamos. A ética conduziu a vossa trajetória desportiva. A violação. Que consequências pagaram quando se viram na contramão da ética? Que mensagem é que se quer passar para quem nos acompanha em relação ao desrespeito que se tem verificado ou que se ouve dizer a nível dos mídias convencionais em que estamos acometidos? Consequência da ética, professor. Como é que, durante 60 anos, qual foi em que é que se pautou em termos de valores? Olha, a ética foi uma coisa que sempre me acompanhou. Okay. Que, aliás, nós, no curso que tiramos, demos essa disciplina ética. O que é ética? Respeitar o adversário. Está bem? Valorizar o adversário. Quer dizer, muitas dessas... Porque você... E isso é uma qualidade que o treinador, que o professor deve ter. É ética. Uhum. Porque se o treinador não tiver essas qualidades, é melhor não conseguir. Não optar por esta profissão, não é? Essa profissão. Porque, porque ele é multiplicador. Claro, as crianças revêm. Claro. Como em qualquer esfera da sociedade, né? Certo. A ética é importante. A nível das eleições, como é que funciona, professor? Não, sabe que a ética e a deontologia profissional estão ligadas, não é? E o indivíduo tem que ser um exemplo. O líder tem que ser um exemplo. Não só dentro do campo como fora, mas também na própria competição em si, o fair play é muito importante no futebol. E quando você quer ganhar jogos por baixo do tapete, isto é falta. E a todos os níveis condenáveis. Né? E fundamentalmente quando você tem capacidade, a tua equipa tem qualidade. E um dos problemas que nós vivemos aqui em Angola é de que os clubes têm muito, os outros clubes não têm. E aqueles jogadores, e até mesmo treinadores, por falta de ética e por falta de dignidade, deixam-se levar, não é? E depois arranjam um monte de subterfúgios, não é? Mas é importante manter a verticalidade, é importante manter a ética, para que, na verdade, haja competição. E a competição só terá qualidade quando as equipas partem de um princípio de que devemos valorizar, não é, o homem,
quando se valoriza o homem, isso é o jogador. Uhum. O jogador, antes de ser jogador, é um homem. É. Precisa ser respeitado. Não é? São adversários dentro do campo, não é? Estão a competir de igual para igual, em equipas diferentes, mas que deve-se respeitar. Deve-se respeitar os regulamentos, não é? E quando não se respeita, é óbvio que há infração. E quando há infração, quer dizer que não há verdade esportiva. Infelizmente, isso não digo que acontece só em Angola, mas acontece também em quase todo mundo. Em quase todo mundo, mas de forma não tão aberta ou alarmante conforme nós temos vindo a observar. Falasse, professor. Há um momento, momento de ética. Uhum. Um dos momentos que me marcou na ética foi aquele jogo do Brasil com a Alemanha, em que o Brasil... 8-0? Levou 8 ou 7? 7-1, acho que foi 7-1. Como é que se chamava o treinador? Klose, né? Não foi o Klose, foi o de cabelos pretos. É o Klose. Não. O jogador? Não, o treinador. O treinador foi o... Esquece-me. O treinador que ficou muito... O treinador da seleção também. 8 ou 10 anos na seleção alemã. É o Klose. Okay. Aquilo é peruca, não é cabelo dele. Deixa eu descobrir depois. Mas, óbvio, quando estava 7-0, ele mandou parar. Porque há uma ética que diz: você deve vencer e não humilhar. E não aniquilar. Você nunca aniquila. Você, aniquilando o adversário, você está a criar ódios, você está a criar sentimentos, você está a criar um monte de problemas. Então, ele, uma questão dele, que levantou-se e disse: fica, 7. Acabou. Chega. Senão o Brasil levava 10. O Brasil estava... Deixem de acelerar. Ele mandou, ele desacelerou. Não sei nem aquilo ao adversário. O que é que tem que ser feito numa competição como aquela, professor? O quê? Não se pode aniquilar o adversário. O que é que deve-se que vencer? Deve-se vencer. Ganha-se o adversário. Mas não ter a posse de bola. É posse de bola. Controlar o jogo. Não atacar permanentemente a baliza do adversário. Só que para um Brasil apanhar um 10, acho que o ego do jogador... Não, mas é isso que se quer. Nível de confiança. Mas é isso que se quer. E depois o alemão sabe que tem uma cultura... É uma cultura. Muito elevada. Senão, você não deve gozar com... Dizem que até... às vezes a gente... Há jogos em que a torcida... está alterada, está raivosa. Dizem que é melhor do que aquela torcida que ri. Rir está a humilhar o adversário. É melhor você, quer dizer, assim, agressividade, mas sem violência, do que a rir. O brasileiro chama zoar. A zoar. É a pior coisa que pode ser. É vir uma pessoa para cima de ti e zoar cima de ti. Yeah. É humilhante. É humilhante. Fala-se em compra e venda de jogos. O que é que você oferece dizer? É uma prática em vigor no Girabola? Aqui não sei. Aqui... Não, os áudios que estavam a circular, o caso Pedro Cabo... Sim, óbvio. Está-se a averiguar. Eu acho que primeiro vamos deixar... vamos deixar... Com que as entidades façam as medidas. Caso. Que é para a gente depois comentar também. Tá, okay. Não vamos comentar antes de coisa. Sim, mas é prática? Bem, prática permanente não é? É uma prática, mas, não é uma prática. Nós temos experiência suficiente de que isso acontece no futebol. Ninguém vai duvidar dessa nossa... Realidade. Uhum. Infelizmente, não é? Porque o futebol é um fenómeno não dissociado de outros fenómenos sociais, não é? Só que num contexto que está a combater a corrupção no país... Nós conhecemos casos em... Amigos, vem arranjar aqui o microfone para o seu Filemão, faz favor. Tivemos casos na Itália, tivemos casos em Portugal, tivemos casos em mais países, sim. Brasil... Houve uma Copa do Mundo, houve uma combina entre Argélia e Alemanha. Queremos com essa abordagem normalizar a situação. Quer dizer, não é uma prática constante. É fita cola. Não é uma prática constante, mas que temos que reconhecer que existe. Existe, no nosso contexto. Existe, sim. Porque mesmo a nível do... Eu sou... O professor Carajá me reprovou
no Catetão, sou amante de futebol, já fui muito mais. A nível do Gera Bairro, mesmo a nível do provincial, falava-se nisso? São é muitas vezes o favorito não entender nada a ver com o fundo. Há pessoas que querem ganhar a qualquer custo. Sim. Infelizmente. Mesmo tendo as condições necessárias para vencer dentro do campo. Isso é uma prática condenável a todos os níveis. Okay. Depois há aquela guerra de palavras. Uma equipa vai jogar com outra equipa. Quem vem receber os árbitros é a polícia. Se está a amedrontar, está a amedrontar. É o prefeito que vem dar a chave da cidade ao árbitro. É o comandante da polícia que vem com o prefeito. É o prefeito que diz, olha, a sua vida depende aqui do comandante da polícia. O prefeito aqui, para quem está a nos acompanhar aqui, é o administrador municipal, não é? É complicado. Professores, os jogadores nacionais têm sabido partilhar a sua experiência, porque boa parte deles, imagina, por exemplo, um Flávio, um Gilberto, são figuras inquestionáveis, são referências inquestionáveis no nosso futebol e na vida nacional. Tem sabido partilhar a sua experiência para massificar, não digo, para multiplicar os Gilbertos, os Flávios que devem estar a surgir, predispõe-se a falar, sendo que vocês são os técnicos, a irem, por exemplo, às escolas, escalões de formação, puxar pelos meninos, orientá-los, uma mensagem Gilberto de orientação, trabalha nisso? Gilberto veio da minha formação. Flávio veio da minha formação. Bom. O Saavedra veio da minha formação. Uma maioria dos jogadores. A conduta deles é como diz o Romeu, é do berço, vem da educação. Como ele foi educado, é como ele vai crescer. Okay. Então, eles foram educados. São acessíveis para partilhar a sua experiência? Sim. Nós temos sido convidados por vários clubes, várias academias. A influência do Romeu, do Gilberto no Egito, nós desembarcamos no Egito. O Gilberto e o Flávio, nós desembarcamos no Egito. Aqueles egípcios todos, eles já estão fora do Egito há mais de 7 ou 8 anos. Sim, depois do Al-Ahli, da passagem do Al-Ahli. Eles levantaram-se todos de fotografia. Isso é que é reconhecimento. É isso, é mais do que dinheiro para mim. Isso é mais do que muito dinheiro. Muito bem recebido. Isso é mais do que dinheiro. Na altura foi o Flávio, Avelino Lopes e o Gilberto. E o quem fez desse jogador, Avelino Lopes? Olha, depois saiba. Tá, o Avelino Lopes está. Tá, tem uma escolinha lá. Agora, acho que é treinador do futebol jovem da Ferrovia do Amo. Ok. Quais são os projetos que vocês estão envolvidos hoje no sentido mesmo de garantir a massificação do futebol em Angola? Estão envolvidos em algum projeto nesse momento? Não, conforme disse, né, do princípio, estou num projeto de. Num projeto alemão, né? com um aplicativo de inteligência artificial, okay. No qual testamos jovens jogadores. Esse projeto é de uma academia, das maiores academias, ou agenciamento de jogadores a nível do mundo. Estou a trabalhar nesse aplicativo. Infelizmente, ainda não foi detectado. Acho que já realizamos aproximadamente 1000 e tal testes. Nenhum aprovou? Quer dizer, estão num quadro de liderança, né? Há 6, 10 jovens jogadores que estão sendo acompanhados, mas ainda não atingindo os níveis desejados, né? Por isso é que permanentemente realizamos os testes no sentido de melhorar. E depois tem um grande problema que os clubes, infelizmente, não aproveitam essa oportunidade. Já tivemos no Petro, já tivemos na AFA, já tivemos no ASA. Para no sentido de tentar. Infelizmente, nesses clubes não permitem com que os jogadores façam permanentemente esses testes. Parece um paradoxo, mas é verdade. Como é que não vai mais valer para o clube ou para a escola? Com certeza. Sai daí é um passo internacional. Sabe por exemplo, sabe porquê? Porque a maior parte desses clubes vivem dos orçamentos do Estado. Porque se autofinanciasse e vivessem dos rendimentos da venda e compra da escola. Sim, sim. Eles iam à rua buscar. Mas é sustentável. Eles iam à rua, eles agora não vão à rua buscar. Porque tem o Estado paga. Eu fiz um plano de ação para as centralidades, um plano de ação de massificação para as centralidades. Até hoje não responderam. Eu fiz um plano para as centralidades. Certo.
para movimentar garotos da centralidade. Até hoje não fizeram. Mas submeteu ao Ministério? Eu entreguei aquilo em cada centralidade, né? Mas por exemplo, agora no Quilamba, há várias escolas de futebol. É, sim, tá. Por acaso uma das quer, quais né? que eu conheço muitíssimo bem é a escola, a Academia XK, né? Que é de um jovem que trabalhou comigo quando a passagem da Seleção Nacional, que é o Xavier Kassoma. Tem uma academia que agora chama-se Luther Escova, né? É uma academia boa, o jovem é empreendedor, tem cerca de 3 campos na centralidade do Quilamba e vai fazendo o seu trabalho. Inclusive, há tempos, há 3 ou 4 meses atrás, foi um miúdo para a Bélgica. Uau. Foi para a Bélgica, a partir daí. Jorge Plácido, jogou no Porto. Uhum. Ele está lá em cima no Vila Clube, né? Ele tem uma escola de formação também. Ele diz que está fazendo um trabalho precioso. Professor, vamos para aqui. Tem aqui algumas questões que, em relação ao estado atual da seleção. Como é que vocês avaliam o nosso desempenho, seleção angolana de futebol, nas competições internacionais e regionais? Qual a avaliação que fazem? Não me responde. Bem, para já, em relação aos objetivos prementes, nós conseguimos atingir, né? Foi a passagem ao CAN. A nossa qualificação para a fase final do CAN. Foi atingido, muito importante. Acho que neste caso o selecionador nacional, os jogadores e a federação estão de parabéns. Mas também, pronto, todo mundo reconhece que a qualidade do nosso futebol apresentado para a nossa seleção não é dos melhores, né? Eu penso que temos que melhorar substancialmente, mas isso obedece a determinados parâmetros, né, que temos que realizar. Por exemplo, a escolha dos melhores jogadores, não é? E evitar os problemas aos jogadores que não estão na seleção nacional, porque dá-me a entender que tiveram alguns problemas com o selecionador nacional. Temos que escolher os melhores jogadores. Houve aí alguns comentários de que só voltariam para a seleção. Temos que fazer muitos jogos, aproveitar as datas FIFA para fazermos jogos. Não é? Tem que se dar as condições necessárias aos nossos jogadores, porque a seleção nacional é o clube de todos nós. É o clube de todos nós. E se houver uma organização, com bastante qualidade, uma organização em que não falhe nada, não é? Penso que nós podemos melhorar. Mas se tiver a faltar algo, o apoio logístico, o apoio financeiro, a escolha de jogadores, é óbvio que a nossa seleção vai continuar a titubear. Eu acho que está mais prudente do que eu, na condição de dirigente desportivo. Como é que olhava para aquela imagem do jogador da nossa seleção principal andarem no voo militar? É um sacrifício que deve-se consentir, isso motiva o jogador a... Não, os nossos jogadores andarem com um avião militar. Não num avião de carreira. Não há seguro, não temos seguro de vida. Não, e não só, né? É o que se diz, as condições, não há condições. Não é em termos de... Não há condições financeiras, nós... Pareciam mesmo no porão. Pareciam mesmo no porão, é verdade. E isso motiva o jogador amanhã a vestir a camisola com honra, sentir aquela responsabilidade de entregar-se para mostrar resultados nas condições em que o jogador de seleção, depois de servir a nação... Já se falou comparativamente que inclusive a seleção portuguesa e a seleção brasileira já viveram cenários parecidos. Mas é óbvio com condições diferentes, não é? Uma coisa são aqueles aviões militares em que os bancos são corridos, e os outros são aqueles aviões militares em que de duas cadeiras de cada lado, não é? Há um conforto melhor, não é? É completamente diferente. Mas sabe que a mentalidade do nosso jogador, e depois com influências exteriores, não é? É óbvio que o jogador baixa a cabeça e diz que pá, se continuar assim amanhã não volto. Não volto, e parece que foi isso que aconteceu. Nós fomos jogar ao Irão, não é? Penso que no nosso historial
Nunca perdemos com o Irão, sempre empatamos. Eu lembro o Mundial de 2006. Ganhamos zero, empatamos um. E também na altura em que eu era selecionador nacional, fomos jogar em Viena da Áustria. Na altura o treinador do Irão era o professor Carlos Queiroz. O xará mais português, né? Também empatamos a zero bolas. E, portanto, neste terceiro jogo nós perdemos por 3 ou 4-1, né? Foi isso. Foi 4-0. Porque uma boa parte dos jogadores não foram para este jogo. Portanto, há que melhorar a organização, porque futebol não é brincadeira, futebol é responsabilidade. E fundamentalmente, quando se trata a seleção nacional. Ganha-se muito mal a nível das seleções, em termos de prémios? Olha, já se ganhou, digo, posso considerar bem, né? Na altura do... Também já se ganhou menos. Já se ganhou menos também, não é? Mas na altura em que, nos anos 2006, 2007, eu lembro, penso que as condições financeiras para os jogadores e treinadores era boa. Estará na base dos resultados, da falta de consistência nos resultados? Não, às vezes, não é só porque em qualquer parte do mundo, o representar a seleção nacional representa o expoente máximo de qualquer jogador ou de qualquer treinador. Não é? E fundamentalmente quando a organização. No meu tempo era $30 por dia. Isso era discussão. No meu tempo era discussão. Recordo-me que há jogadores que não vinham pela seleção nacional, ou se vinham depois de estar aqui, eram problemas a sério. Por exemplo, o Manucho Gonçalves, foi um jogador que sempre. Pronto, acontece.
aqui no programa Voz da Experiência, o professor Romeu Filemão e o professor Carlos Queiroz. Ambos estão aqui a fazer um raio-x do estado atual do nosso futebol. E estávamos aqui a falar, a levantar questões inerentes aos principais desafios porque passam os dirigentes desportivos no nosso país, propriamente a nível das seleções. Professora, a questão era, quais são os principais desafios em que a seleção angolana está acometida? Quais são os principais desafios porque passam na gestão de logística ou na gestão do jogador a nível das seleções? Bem, os principais desafios são fundamentalmente de caráter organizativo. Ok. Tá? É óbvio que o treinador tem o seu programa, tem a sua planificação e vai fazer com que ele consiga atingir os seus objetivos na fase final do ano. Mas ele sabe que terá que contar com o apoio da Federação, em particular, e o apoio de todo o país. Não é? Uhum. E quando digo apoio, estou a falar em termos logísticos, não é? Em termos financeiros, para que ele possa fazer um trabalho de preparação a um nível que permitirá com que a equipa ou a seleção consiga atingir os seus objetivos. Uhum. Não é? É evidente que a primeira missão dele será... Isso é a responsabilidade da FAF, não é? Da FAF, com certeza. Há parceiros, por exemplo, a classe empresarial apoia? Por exemplo, a FAF é que vai receber o programa do treinador e terá que satisfazer, na sua plenitude, esse programa, essa planificação recebida do treinador. Certo. Não é? Eu acredito que, antes da fase final, o treinador vai procurar fazer 4 ou 5 jogos de controle, não é? Para dotar a seleção num nível competitivo adequado, não é? Que lhe permite chegar à competição e jogar de igual para igual no seu grupo, não é? Mas isso é decidido, como disse, de um trabalho muito bem planificado, não é? De um trabalho muito bem feito, não é? E com o apoio, e como é natural, da Federação Angolana de Futebol e quiçá, quem sabe, do nosso próprio executivo, não é? Porque, afinal de contas, os nossos jogadores, a Seleção Nacional, é o expoente máximo e vai representar Angola nesta competição. Uhum. Não é? É óbvio que nesse aspecto organizativo, né, também entra o aspecto financeiro, os prémios de jogos, né, para estimular os jogadores. Né? Portanto, uma gama de aspectos que são importantes ou que influenciam sobremaneira no rendimento dos jogadores e concomitantemente na Seleção Nacional. Com um olhar enquanto técnico, o que é que nos está a faltar para garantir o desempenho consistente e do mais alto nível? O que é que nos falta a nível das seleções? Para garantirmos a consistência? Falta qualidade também, não é? Falta qualidade. Qualidade para os jogadores. Qualidade dos jogadores. Para competir ao mais alto nível. Ao nível das outras. Porque o que faz uma boa equipa é os bons jogadores. Okay. E o bom trabalho. E também. Bom trabalho, trabalho de treinador. Uhum. Não se costuma dizer que. Ter um modelo de jogo também adequado às características dos nossos jogadores, que é importante. Ele já fez um scouting, já sabe quais são os jogadores que estão na diáspora, quais são os jogadores em cada posição que ele precisa. Por exemplo, a gente. Falam nas contratações do Schmidt, do Benfica, e do Bruno Amorim, do Sporting. As contratações do Sporting foram cirúrgicas. Por isso é que está a ter sucesso. O que é isso de cirúrgica? É aquela onde ele viu. O lado direito precisa de um defesa direito. Então foi ali e pôs um defesa direito. Olha, vamos contratar um ponta de lança. É para que jogue atrás do outro. Chama-se isso. Desculpa, é um pouco diferente na Seleção Nacional. Por exemplo, o treinador pode contar com 2 jogadores, né? Que tem. Os primeiros melhores. Se pode dizer sangue angolano e quer representar a Seleção Nacional. Muitas das vezes, à última da hora, esses jogadores rejeitam jogar pela Seleção Nacional. Porque uns até impõem condições. Né? Nós tivemos essa experiência. Há jogadores que não vêm jogar pela Seleção Nacional porque impõem condições financeiras. Não é? E também quando se faz uma diplomacia
competitiva da melhor forma. Há angolanos militares fora que não se sentem motivados a vir representar as cores do país? Com certeza. Há muitos jogadores. Eu vou lhe dar um exemplo. Eu, quando estive na Seleção Nacional, nós fizemos um trabalho profundo, né, porque na altura já não havia, a Seleção não apresentava resultados satisfatórios, não é? No tempo do Ferrinho, né? Como é que chamava? Ferrinho. Então fizemos um trabalho profundo, fomos buscar alguns jogadores na Bélgica, no qual se destaca o Boatu, o Clinton Mata, que hoje joga no Lyon, mas já não quer representar a Seleção Nacional. Eram quase 6 ou 7 jogadores. E fomos buscar outros em Portugal. Por exemplo, o irmão deste jogador do Benfica, como é que chama? O João Mário. João Mário. O irmão que jogou. Já não quer? Que jogou, não. O irmão que jogou no. Acho que jogou no Boa Vista ou no Braga. Esquece-me o nome. Sim, irmão do João Mário. Nós chegamos a reunir num dos hotéis em Lisboa e o jovem impôs determinadas condições financeiras, né? Que infelizmente nós não podemos dar resposta a essa situação e dissemos que não, só representa a Seleção Nacional. Na verdade, quem quer, quem sente. Que é angolano e quer levar a bandeira. Independentemente dos prémios, não é? Prémios, primeiro o amor à pátria. Primeiro o amor à pátria. E muitos deles não aceitam. Há outros que não têm essa possibilidade, nem têm a possibilidade de serem contactados. Sim, sim. Tá, né? Porque só aí é que também tu consegues ter uma nata de jogadores que vão dar qualidade ao futebol que se pretende. Se nós conseguirmos ter uma nata de jogadores com qualidade, é evidente, com o trabalho da equipa técnica, vamos ter uma Seleção Nacional muito equilibrada. Mas adiantar que vai ser muito difícil ter uma Seleção Nacional dos anos 2000, 2006, até 2010, 2012. Sem a qualidade. Não. Porque... E o que é que está-se a fazer, professor Queiroz, para se alterar os níveis de qualidade? Porque a visão como técnicos, a visão que têm da coisa, acredito que outros técnicos, e principalmente os que estão a trabalhar agora com a seleção, deviam ter. E é preciso fazer o diagnóstico e definir um plano de ação concreto no sentido de se alterar esse quadro. Há um scouting que se faz, né? Okay. Dos jogadores, começando primeiro pela diáspora. Certo. Por isso é que o nosso campeonato nacional, o nosso virador, já devia ter começado. Com certeza. Porque se senta. Se vai influenciar, vai, claro, na performance no cânion. Em novembro, em dezembro. 60% são daqui, os outros 40% podem vir da diáspora. Se não houver competição aqui, vai ser difícil tu fazeres uma boa seleção. Então. E mesmo na observação, agora, primeira competição interna. Se o campeonato tivesse começado, era a possibilidade dos treinadores da equipa técnica começarem a ver os novos talentos. Claro. Porque sabe que permanentemente em todos os campeonatos tem que haver competição. E a cooperação internacional. Os selecionadores selecionam os melhores, na altura estiverem melhores. Uma seleção, pelo menos é assim que eu fazia. Eu fazia assim. Independentemente de existir uma base, né? Sim, tem uma base. E depois vai buscar o. Eu, pelo menos, fazia assim. E a cooperação internacional para garantir os amistosos ao mais alto nível não determina também, não pode também elevar os níveis? Não, mas sim, isso é após. E as outras pessoas têm tido abertura para isso? Não, tem tido, sabe? Porque há os lobbies a nível internacional, né? Aquelas pessoas que tratam disso, não é? Que são contactados, eles contactam a Federação Angolana de Futebol, no sentido de pararem os jogos, não é? Certo. Sabe que os jogos não são grátis. Não são grátis. Tem que se pagar as mediações, as urgentes, né, que realizam os jogos. E depois também as equipas, os jogadores. Então tudo isso é uma logística muito grande. E portanto, se não tivermos organizados neste sentido, é óbvio que dificilmente os resultados aparecerão. Porque competir permanentemente é importante. A competição eleva os níveis de qualidade e a qualidade dos jogadores. Bom, brutal. Professores, a minha questão aqui é, e falava dos angolanos na diáspora, e acredito, não sei se internamente temos angolanos que não se sentem
motivados a representar a seleção. A ser assim, que conselhos é que dariam aos jovens jogadores angolanos que sonham em representar o país na seleção nacional? Qual é o conselho? Qual deve ser a postura patriótica que eles devem adotar? Porque acredito que nós temos jogadores espalhados a nível do mundo com qualidade que podem, de alguma forma, alterar o atual quadro em que nós estamos mergulhados. Que mensagem, sendo que a nossa live transcende fronteiras, provavelmente os angolanos estão na diáspora, que não se revêem vestir a camisola do país, possam estar a nos acompanhar. Que mensagem e conselhos gostavam de deixar para esses angolanos apelar o patriotismo? Porque nós temos é que voltar às velhas glórias. Né? Olha, a gente temos aqui a representar uma seleção nacional, é o expoente máximo. Certo. E sabes que as seleções nacionais fazem um currículo do jogador ou do treinador. Não é? E aqueles jogadores que, na verdade, pensam no amanhã, pensam nas possíveis contratações no futuro, esses jogadores têm a consciência que vêm representar a seleção nacional. Mas nem todos. Aqueles que descartam completamente representar a seleção nacional. Mas na esperança de um dia virar. Por motivos vários, não é? Tem a ambição de representar, por exemplo, uma seleção do país em que milita? Ou qual é o espírito? Qual a ideia? O que é que eles passam? Não, muitos deles não vêm representar a seleção nacional porque ficam à espera de uma oportunidade para representar um país em que vivem. Não. Okay. É um muitos deles. Ficam à espera. E depois, quando... Durante um certo tempo, eles não são descartados. Certo. Eles então optam por se aproximar. Por se aproximar. Quer dizer, Angola é a segunda opção. Complicado. É a segunda opção. Temos que ser sinceros e temos que ser francos. Então, neste âmbito, é preciso ter uma diplomacia inteligente, né? E ir ao encontro desses jogadores. Fundamentalmente, desde a mais tenra idade. Garantir o acompanhamento. Desde o seu processo de formação. Exato. Acompanhar, não é? E explicar, ter alguém, não é? Faz-se um scout de quais são os jogadores que militam, jovens que militam lá fora. Os potenciais candidatos à seleção nacional, né? Jovens com 16, 17, 18 anos, esses jogadores têm que ser já acompanhados. Na altura em que começou a treinar a seleção, tinha noção dos angolanos que militavam fora das nações fronteiras? Tinha. Okay. Nós temos jogadores nas seleções nacionais. Okay. Aqueles, inclusive aqueles jogadores que são incentivados pela própria família a não representarem Angola. Sim, muitos são. Mas nós temos que ir ao encontro deles. Eu já dei aqui o exemplo. Acabei de algo. Nós fizemos um trabalho profundo com a participação do consulado angolano na Bélgica. Fomos à busca de 8 famílias. 8 famílias em que, com jovens jogadores que jogavam nos bons clubes belgas. E preparámos esse trabalho, mandámos um emissário, o indivíduo que trabalhava comigo, foi para lá, preparou tudo com o cônsul angolano na Bélgica e conseguimos fazer esse trabalho. Foi quando houve aquela nata de jogadores que vieram da Bélgica, o Boato, o Clinton, como é que chama? São vários, eu esqueci-me dos nomes. E trouxemos esses jogadores para aqui. Tá bem? E muitos deles continuam a jogar nos grandes clubes europeus, mas que não querem mais representar a seleção de Angola porque acharam que não houve um processo de continuidade. Não só no ponto de vista competitivo, mas também no ponto de vista organizativo. E temos vários. Temos em Portugal, temos na Inglaterra, temos vários jogadores. Temos na Dinamarca, temos na Itália. Com qualidade mesmo. Alguns jogadores, nesse último jogo, não vieram. Porquê que não vieram? O que é que se passa? Quer dizer, nós temos que incutir esse aspecto patriota. As famílias nesse quesito não estão a exercer o seu verdadeiro papel, acham? Do ponto de vista de influenciar o filho a respeitar a pátria que ele viu nascer. O contexto atual é muito complicado. É muito complicado. Temos que reconhecer. Temos que dar a mão ao palmatório. Não é? Do ponto de vista de condições, a nível das pessoas? No ponto de vista do social condições, também. Ponto de vista social. Mas ele não pode vir representar a seleção por amor à pátria, por seu filho. Isso, amor à pátria não é como se fosse não. Acender uma luz de vela. Há famílias que estão sentidas, muitas estão magoadas da maneira como saíram daqui, tá vendo? Muitas da maneira que vivem lá.
não, tem, não sentem aquele aconchego do nosso país. Do país. Eles não sentem isso. Então, para eles, a bandeira não representa nada. Não representa nada. Olha, eu... Por isso é que temos que ter indivíduos. Falta na solidariedade. Capazes de desenvolver esse trabalho. É um trabalho, parece que não tem sentido nenhum, mas é muito importante. Está bem? É muito importante. Se nós quisermos segurar os nossos jogadores, tem que ser, desde a mais tenra idade, acompanhar esses jogadores, saber o que é que eles fazem, como é que são as famílias. Está bem? Yeah. O país tem que mostrar um interesse. Interesse. É o país. A não, eles, não é o selecionador. A família. Para que eles saibam que, na verdade, existe um aconchego da pátria para com da eles. Pátria para só com assim eles. Que a gente senta a bandeira. Eu, por exemplo, num jogo contra a Zâmbia, aqui, eu era o selecionador. O Vata, o Saavedra e o Lupemba chegaram um dia antes do jogo. E eu pus-os a jogar. Porque era melhor perder com eles do que perder sem eles. O clube pagou a passagem. E não é barata. Chega aqui, não joga, tu perdes, cuidado. O treinador é que a cabeça, depois, é a cabeça do treinador. Que, a prémio, não é? As conversas correm. Sim, prémio. E eu tenho vários exemplos. Nós, esses miúdos, quando vêm dos seus clubes da Europa, os clubes são super organizados. Que nem imagino. Sim, sim. São clubes verdadeiramente profissionais. Eles são habituados a determinadas condições. E quando vêm para a seleção nacional, não é? Há um choque, né? Há um choque grande. Não são recebidos. Começa já no aeroporto. Já. Vão para o hotel, não têm as condições criadas. Não têm as condições criadas. Falta, se calhar, no pequeno almoço falta algo. E quando o dirigente via pagar uma determinada refeição com todas as condições, não paga porque o dirigente quer meter algo no bolso. Está bem? Então, nós já tivemos essas situações. Os meninos disseram, meu Deus, como é que pode ser isso? Está bem? O dirigente partiu, foi preparar as condições, uma semana antes, não é? Seis dias, sete dias depois da seleção nacional aparece, e quando a seleção vai para o hotel, os jogadores, depois de uma viagem de 12 a 16 horas, não encontram uma refeição. Estás a imaginar o que é isso? Como é que esse atleta, ao regressar para o país em que vive, vai querer regressar? Vai querer regressar de novo. Complicado. É. Por isso é que se diz, tem que se meter as pessoas certas no lugar certo. Não é? Para que, verdadeiramente, os atletas sintam um conforto. Um aconchego pelo país. Está bem? Porque o patriotismo não é só de boca. Não é? Há direitos, há compromissos, né, que nós devemos ter reciprocamente. Okay. Como filho desse país, ex-atleta, treinador a toda a vida, qual é a conquista que mais prazer vos deu nesse percurso todo? Olha, uma coisa que me marcou muito foi o meu trabalho na formação. Fui ver o Flávio no Alali, o Saavedra, o Brunense, a ganhar a Taça de Portugal, ver o Gilberto. Isso foi, na formação, isso foi um dos maiores confortos e prazeres que tive. Já como treinador de sénior, dos três títulos, o que eu mais senti foi o último, foi o de 90. Foi o de 90, onde me deu o primeiro AVC, dia 31 de março. Isso não vou esquecer. Dia 31 de março, eu fiz anos, tive o meu primeiro AVC. Opa. Esse não vou me esquecer. Nem da minha data, nem desse. Um AVC emocional, né? É. Isso foi. A família toda preocupada, tá vendo? Olha, aqueles amigos que gostam muito de gozar comigo, ué, vais morrer, ué, ué. Mas ainda por cima, amigos, nós somos assim, somos muito brincalhões. Então a morte para nós não assusta. Não assusta. A gente brinca com a morte. E eu a coisa, ué, que não foi, vai morrer. Mas não morri. Graças a Deus. E mais, marcou. Quando eu cheguei à clínica,
O meu médico era o Dr. Vidigal. Conheceu o Vidigal, um cardiologista. Foi o meu médico. E o Dr. Ney Lumba, também cardiologista. Marcou também. Essa vou contar também no meu livro. Logo cheguei ao enfermeiro que me tirou o relógio. Eu tinha um relógio caro. Um relógio mais ou menos desse tipo, digital. Batíamos os cardíacos, lá tudo. Eu marquei esse enfermeiro, porque ele tinha uma cicatriz na vista. Tudo bem. Quando entrei na clínica, eu vi. Disseram-me que lá de cima, para não é todo dia, desce, para lá embaixo, pá, ainda continua. Então eu, pronto, despertei, fizeram os exames e tal. Está tudo bem. Pode ter alta. Eu disse, não, volta-me o relógio. Não, você vai sem relógio. Eu disse, não, quem me tirou o relógio é um senhor que tem um olho. Ele pensou que eu fosse morrer. O meu relógio. Ele pensou que eu fosse morrer. Um profissional de saúde. Dizem que ele foi despedido. Dizem que ele também ele fazia isso. Uma clínica privada. A clínica do Dom João II. Aquela de prenda, a clínica de prenda. Ele tirou-me o relógio. A minha sorte é que ele tinha marquei o gajo. O gajo pensou, esse gajo vai morrer, esse gajo não vai voltar mais. Mentira! E olha, foi isso que marcou, foi o último título. Depois, mais, eu, no fim da primeira volta, fui chicoteado. Foram buscar o professor Clemente. O professor Clemente veio, passados 5 jogos, fugiu. E eu apareci outra vez e fui campeão. Dos 3, foi o último que marcou. Brutal. Professor Fernão, olha, que conquista é que mais prazer lhe dá nesse percurso todo como selecionador nacional? Como selecionador nacional? Não, o percurso todo, a carreira toda. Olha, foi o lançamento de jovens jogadores. Modéstia à parte, lancei muitos jogadores. Isso é um motivo de satisfação muito grande. Qual é a relação? E um dos quais que eu lancei ultimamente é atualmente um dos meus jogadores, que é do Petro Luanda, que é o miúdo Gilberto. Ah, ok. Foi o miúdo que eu encontrei, né? Foi-me indicado, testei o miúdo e levamos para o Libor. Não é? Esta é, para mim, a maior conquista. Ah. Depois foi a conquista também da Taça de Angola. Eu era o treinador do São Angola da Mir. Ganhámos por 2-0. Quando os jogadores queriam fazer greve. O principal patrocinador do Atlético Sonangol da Mimba era Sonangol. E estávamos às cadeias, meses, 8 meses, sem salários. Um trabalho psicológico. E tivemos que fazer, imagino, tivemos que fazer a última jornada em Cabinda, com o Sporting de Cabinda. Passámos por Luanda. Infelizmente conseguimos contatos que na altura o presidente da Assembleia Geral do Sonangol da Mimba foi o falecido Brito, né, que chegou a ser presidente depois do Petro Luanda. Prometeu-me, disse-me para que nós fôssemos jogar. Eu falei com os jogadores, preparei os jogadores, fomos fazer a última jornada, porque senão perdíamos, deixíamos divisão. E depois voltámos para fazer a final da Taça de Angola. Felizmente, o 1º de agosto, com aquele potencial todo, na altura o presidente, o treinador era o Dunga, o presidente era o de Barba, aquele senhor que toca viola, Mel Xavier. Mel Xavier, e em plena Cidadela ganhamos o Petro, o 1º de agosto, 2-0. Esse foi um dos casos. O outro foi quando eu fui selecionador de sub-20. Nós fomos jogar, antes fomos jogar para a fase final, foi no Ruanda, em 2008. No princípio de 2008, ou final de 2007, fomos jogar ao Ghana. Na altura, os dois filhos do Abdi Pelé, que é o Jordan e o outro que ainda continua a jogar, faziam parte dessa seleção. Aos 15 minutos nós estávamos a ganhar o jogo da Seleção Nacional de Angola sub-20, estávamos a ganhar 1-0, aos 15 minutos, um jogo. No 20º minuto da primeira parte, começamos a sofrer os gols. Sofremos 5 gols, perdemos o jogo por 5-1. Regressámos, fizemos a segunda mão e fizemos o jogo no Namib. Na altura, o governador do Namib, fomos recebidos pelo governador do Namib, que era a sua excelência, o camarada Boa Vida Neto. Certo.
fez uma recepção esplêndida para nós e fizemos o jogo, empatamos o jogo no Namibe a zero bolas, naquelas feras todas do Ghana, e ainda continuam a jogar. Os nossos miúdos praticamente já nenhum joga, mas eles continuam a jogar. Perdemos, fomos eliminados, não fomos à fase final. Mas eu pedi à federação, na altura o presidente era o Justino Fernandes, certo, não é, para que fosse a ver a fase final do CAN sub-20 no Ghana, no Ruanda, em Kigali. Lá deram-me as condições e fui para o Ruanda, para a final. Lá fui recebido pelo acho que o nosso conselheiro de negócios no Ruanda, acho que chamava-se Piedade. E quando fui assistir o primeiro jogo, acho que já me esqueço, o primeiro jogo foi o Ghana, acho que jogou com a Etiópia ou com o Marrocos. E no segundo jogo eu apareço no estádio, ao subir nas bancadas, né, na bancada VIP, vi as pessoas, um grupo de atletas levantarem e começaram a bater palmas. Uau! Começaram a bater palmas e gritar: Mr. Filemon, Mr. Filemon. Eram todos os jogadores do Ghana e a equipa técnica. Uau! Por quê? Porque reconheceram um grande potencial na seleção de Angola. É aquilo que nós dissemos: os jovens precisam fazer jogos. E eu, nessa altura, pedi à federação para que nós fizéssemos um estágio, onde provavelmente iremos fazer 4 ou 5 jogos. Não me deram esse estágio. Mas, neste jogo, os olheiros, na altura, do Manchester United, estavam lá. Já acompanhavam aqui nos torneios COSAFA, torneio COSAFA, na África do Sul. E estavam acompanhando a seleção da Angola sub-20, porque tinham muitos talentos. Então, havia o miúdo Daidai, que foi do Petro, grande jogador. E esse Daidai chegou de ir à escola do Ghana. Chegou até o Barcelona. Passou pelo Ghana e depois, foi ao Manchester. Não passou pelo Barcelona? Não, foi ao Manchester. Foi ao Manchester. Quer dizer, havia muita qualidade naquela seleção. Só para ver que depois estes mesmos jogadores, eu disse que eles já não podiam jogar mais a sénior. Falei com os treinadores e falei com os clubes. Foi quando eu saio da seleção nacional, vou para a Académica do Soio e levo esses jovens jogadores. Sabe o que é que aconteceu? Com todos eles a jogarem, no meio de 20, 21 anos, 19 anos, nunca perdi um jogo. Oh. Só perdia jogos quando os miúdos não tivessem, porque também não havia condições. Às vezes os miúdos não queriam sair de Luanda para irem jogar, para entrar lá no Soio. E perdia os jogos, mas com os miúdos todos não perdi os jogos. Quer dizer, foram momentos muito marcantes na minha carreira esportiva. Muito bem. Também mesmo já na fase final do nosso programa, eu gostava que deixaste uma mensagem de esperança ao povo angolano que quer ver uma seleção forte, ao povo angolano que acreditou piamente que os vossos esforços deram frutos no passado. Não foi em vão que nós fomos muitas vezes no CAN e conseguimos um resultado minimamente bom, se comparado com os resultados que temos obtido nos últimos tempos, e que muitas vezes se vê sem esperança de uma seleção melhor. Acredito que, ouvindo das vozes dos treinadores aqui, que já passaram a nível do processo de escolas de formação, a nível de seleções, a nível de clubes, pode-se devolver a esperança dos angolanos e acreditarem um pouquinho mais no nosso país, na nossa seleção. E acredito que o apoio deles é incondicional. Gostava que deixassem uma mensagem à CLAC nacional, e uma mensagem também a quem define políticas públicas, não é? A fazer um investimento mais acérrimo a nível da nossa seleção, a nível dos clubes, para que possamos dinamizar o desporto no país. Começo por si, professor Carlos Queiroz. Que mensagem gostava de deixar à nação angolana e a quem define políticas públicas do setor? Olha, primeiro é que haja competição, que esse campeonato comece já, agora. Porque é a partir de agora que se começa a preparar. Agora, que é para o povo ver qual é o trabalho que se está a fazer. O povo vendo esse trabalho, vendo essa vontade, vendo essa organização, tudo planificado, logística, jogos de controle,
O povo acredita, o povo diz assim, não, vamos fazer uma boa figura. É. Não digo que vamos ganhar, mas podemos ir muito longe. Mas para isso, é o que eu digo, nós temos que começar já a trabalhar agora. Essa é a minha mensagem. Muito bem, muito bem. E para quem define as políticas do setor, qual deve ser a postura para motivar os jovens a entregarem-se mais? Jovens jogadores, né? Assim, assim. Sentimos o que é que o atleta velho, por exemplo, de uma federação ou de uma seleção. São incentivos, é organização. Ele disse, senhor, estamos organizados, eu vou me entregar de peito e alma. Mas ele tem que ver. Isso tem que ter apoio de não só do governo, não é? Não só da federação, mas de todo o povo angolano. Muito bem, muito bem. Professor. Bem, dizer que nós temos que ter emissários no verdadeiro sentido da palavra. Certo. Né? Pessoas competentes. Para conversarem com esses jogadores no estrangeiro. Nós temos bons jogadores na Itália. Temos 2 ou 3 jogadores. Temos 4 ou 5 jogadores conhecidos em França. Temos jogadores na Bélgica. Temos jogadores na Inglaterra. Temos jogadores em Portugal e temos os jogadores que militam aqui. É necessário convencer esses jogadores. É necessário demonstrar com objetividade que, na verdade, Angola precisa desses jogadores. Se Angola precisa desses jogadores, nós precisamos mostrar com factos que, na verdade, nós precisamos deles. Se assim for, se existirem essas condições, restará apenas o treinador, a Federação Angolana, optar pelos melhores, incentivá-los, não é? Incentivá-los, criar uma organização perfeita, no sentido de se poder trabalhar, fazer um estágio condigno, bem estruturado, bem organizado, no sentido de irmos competir de igual para igual com as outras seleções. É possível, porque uma seleção nacional não é uma equipa de futebol. É um conjunto de jogadores que se unem para representar o país. E aqueles que estiverem mais organizados e trabalharem melhor podem atingir os seus objetivos. E se nós formos a um exemplo concreto, no campeonato mundial passado, nunca ninguém pensou que a Arábia Saudita fosse vencer a campeã mundial, a Argentina. Né? No futebol tudo é possível. Quando as condições lá estiverem, quando tudo for bem estruturado, quando as pessoas verdadeiramente trabalharem para o futebol, é evidente que nós alcançaremos os objetivos. Agora, resta também a equipa técnica, né? Consolidar alguns aspectos, não é? Ter um modelo de jogo adequado, não é? Um modelo de jogo consistente no sentido de nós competirmos ao mais alto nível. Muito bem, muito bem. Professores, eu gostava de agradecer o vosso tempo. São pessoas com responsabilidades acrescidas. Nessa altura deviam estar a descansar já em família. Não quero mais falar sobre futebol. Dispensaram o vosso precioso tempo para comigo conversar, para levar uma mensagem aos angolanos de Cabinda Cunene, que se mostram desesperados com o estado atual do futebol no país. Eu gostava de agradecer mais uma vez por essa disponibilidade total. Muito obrigado. Eu acredito que esse é o espírito que nós precisamos massificar, do patriotismo, de poder servir, e se for servir levando conhecimento, acredito que vai continuar a agregar valor na vida das pessoas. O nosso muito obrigado. Eu tenho aqui uns 2 brindes para cada um. Oh, que bom. Este livro foi escrito por mim, é resultado da primeira Conferência Nacional Pensar Angola, em que reunimos angolanos de diferentes estados sociais e discutimos a volta dos principais desafios do país, sempre na perspectiva de apontar soluções. Vão gostar muito de ler esse livro, com toda certeza. Já. Vou já assinar para o Sony. Este livro também, Percursos e Trajetórias, angolanos desse país partilham o seu percurso pessoal e profissional, momentos altos e baixos,
queríamos nós, com esse livro, levar referências nacionais para inspirar os jovens do nosso país que buscam por uma orientação no processo de afirmação pessoal e profissional. Então escrevemos o livro Percursos e Trajetórias muito bem. Este intuito. Este é o livro. É uma honra. Obrigadinho, professor. Obrigado. Obrigado. Cheguem em casa com segurança. Gostaram de cá estar? A conversa foi boa. Foi excelente. Uma casa bonita, uma casa perfeita. Exato. E é bom que continues nesta pegada. É verdade. Né, para que verdadeiramente as pessoas possam explanar aquilo que sentem, aquilo que sabem. Porque só assim é que o país irá para frente. Exato. Nós acreditamos fiamente na vossa experiência, no vosso trabalho, na vossa trajetória, tudo quanto foi feito para que nós pudéssemos ser uma nação reconhecida a nível mundial, fruto do trabalho que vocês desenvolveram. Então, foi justo ter-os selecionado para estrear o programa Voz da Experiência. Não podemos nos esquecer do nosso passado. Nós temos feito daquilo que foi o nosso passado, das experiências que nos trouxeram resultados palpáveis, nós não podemos nos divorciar. Daí termos chamado para ouvir qual é a vossa visão em relação ao estado atual do desporto nacional. Muito obrigado, professor. Carlos, somos testemunhas da... Somos os primeiros. Somos os primeiros. É estreia. É um privilégio. É um privilégio, exatamente. É merecido. Obrigado. Nós é que agradecemos. Para quem esteve a nos acompanhar, muito obrigado. Faça um especial favor de subscrever o nosso canal no YouTube, Conferência Nacional Pensar Angola, e partilhem este conteúdo muitas vezes para que mais angolanos possam manter contato com este conteúdo e então poderem respeitar as referências nacionais, as bibliotecas vivas que no passado fizeram muito pelo nosso país. Muitíssimo obrigado a quem esteve aí, muitíssimo obrigado ao Aridu por produzir este conteúdo e levar a todos os angolanos da cabine Cunene e além das nossas fronteiras. Mandar um forte abraço ao meu amigo Vítor Hugo Mendes, que esteve conosco do primeiro minuto ao último. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência e a todos os angolanos um forte abraço. Até a próxima edição do Voz em Referência. Ao Paulo Mônica, que conduz faz a direção deste programa. Muito obrigado pela confiança de sempre. A toda a equipe técnica, estamos juntos. Até a próxima. Obrigado.